embora, meu país Pernambuco, meu país Nordeste, tantos nordestinos que, como eu falo sempre aqui, viu, Luiz Rosa, espalhados pelo mundo, que se conectam e ficam juntos através aqui, ó, do canal Gold. Muito boa noite, eu sou a Aline Galdino e a partir de agora a gente vai tocar esse super pré-jogo entre Afogados e Náutico. Vocês estão vendo, né, meu parceirão Luiz Rosa, chega batendo, Luizão. Você sabe que de tanto ficar perto de você, eu já tô pegando esse sotaque gostoso. Eu não acredito. Tu tá pegando mesmo? Tô pegando, eu só tenho contato. Mas a resenha do nordestino, só convivendo, só morando lá, né? Mas tem nada não. Deixa para lá, assim, um pouquinho você vai pegar, né? Mas não garanto que é tudo. Ah, mas eu preciso. Que é aquela resenha, só a gente que se entende, não é não? Te falei que você fez escorrer lágrimas, eu vi ontem no jogo do Flamengo, quando um torcedor escreveu: "Ei, saudade desse meu sotaque, sotaque paraibano." Paraibano, pois é. Paraibucano, né? Que a gente chama entre Paraíba e Pernambuco. A gente tá coladinho, vocês sabem, né, gente? Aproveitar também para pedir para você se inscrever no nosso canal. É super importante, até porque esse campeonato só tá acontecendo por conta dessa galera toda que aposta na tela do canal Gold, que é de graça na faixa. Ó. O bolso não chora e a gente precisa de você, tá? Então se inscreve. Você não tá conseguindo comentar, não é por nada, não. A gente gosta de você, é justamente por isso, né, Luiz? Sim. E o pessoal não se inscreve. Se inscreva para acompanhar todo o conteúdo por aqui. Não, e outra coisa, você sabe que o campeonato começou, eu já vou pro meu quarto jogo. É, de pois participação. É. Segunda rodada do Pernambucano. Segunda rodada, quarto jogo. Eu fiz Náutico e Petrolina. E... Não, Náutico e Flamengo de Arco Verde. Bela estreia do Timbu. Gostei. Aquela festa, o Náutico não jogava no seu estádio, os aflitos, desde agosto do ano passado, na festa legal. E hoje estamos aqui na sua companhia, sou co-hostess. Olha que palavra bonita que me colocaram aí. Pois é, vamos aproveitar. Não sei se a produção já quer que a gente dê ok, mas a gente aproveita para colocar os jogos da rodada aqui na tela para vocês acompanharem como é que vem, né, esse pernambucano. A gente pode soltar, produção? Então vamos embora. Vamos, ó. Aqui, ó, os nossos jogos da rodada. Eu tô com um probleminha no retorno, a gente não tá acompanhando. Mas aí, ó, a gente deu, né, esse abre-alas ontem. Veio Maguari e Petrolina, deu um empatezinho. Logo em seguida. Aí o bicho pegou. Aí vieram os outros. Há quem diga, o pessoal pode ficar bravo, torcida do Sport, que perdeu de 2-4, 4-2. 4-2 pro Retrô, 4-2 do Retrô, né? Que não foi um resultado surpreendente, não. Porque o Retrô... O Retrô não vem pra brincadeira. Não, não. E fiz ontem com o Luiz de Paula e ontem Santa Cruz 1 e Flamengo 0. Santa Cruz podia ter feito um 5 até 6-0, mas podia também ter tomado 1-1. Pois é, e aí hoje, você. Outros dois, né, para dar continuidade a esses jogos dessa rodada. Afogados e Náutico às 7 horas da noite e para finalizar... A noite de hoje, do Pernambucano, não a do Gold, tá? Às 9 horas da noite tem Porto e Central. Bom, vou fazer uma coisa aqui que a gente sempre faz. É um roteirinho que a gente segue quando voltar pra gente depois dos jogos da rodada, que é pedir a sua participação na nossa enquete. Já tem enquete rolando no nosso YouTube e eu quero que você participe por lá, tá? E aí você vai deixar a sua opinião. A enquete é para saber quem vence o jogo de hoje, né? Quem é da torcida do Afogados, lá da cidade de Afogados da Ingazeira. Vai deixar o seu comentário. Afogados da Ingazeira. Inclusive o jogo vai ser lá. O Náutico, que é o primeiro do trio de ferro a sair da região metropolitana de Recife, viajou para Afogados para encarar essa partida no Vianão. Vianão, jogo difícil, é um campo, não vou dizer acanhado, mas é um campo raiz, né? Um campo pequeno, que vai ser difícil para o Náutico, como vai ser difícil também para o Afogados, que nunca venceu o Náutico. É isso? Pois é, o Náutico nunca, tá aí. São 8 jogos. Do Afogados. 5 vitórias do Náutico. A gente vai falar muito sobre isso, né? Sim, pois cinco é. 5 vitórias do Náutico. O Náutico e 3 tem empates. 24 títulos estaduais. 6 vezes as equipes se enfrentaram, né? E aí, 3 vitórias para o Náutico, 3 empates. Da última vez, o Náutico fora de casa acabou vencendo o Afogados 1-0. Será que isso vai se repetir hoje, Luiz Rosa? Olha, pelo esse começo que nós vimos do Náutico, repito, o Náutico fez uma bela partida contra o Flamengo do Arco Verde, um time que sentiu, óbvio, a questão da inatividade, é um time que começou a treinar em novembro e pegou um Flamengo que foi montado às pressas, como já falamos muito sobre isso, e o Afogados não foi bem na estreia, né? Então, fica aquela... Vem de derrota, o Náutico vem de vitórias...
A tendência, me desculpe, assim, é aquele... Pra que ele vai fazer aquela fezinha, né? Né? Você sempre brinca, sempre fala, né? Qual vai ser a fezinha, né? Você... É, daqui a pouco a gente vai falar muito sobre isso, né? Mas, ó, eu quero que a galera participe muito mais do que eu e você. É o justo, né? É o justo. Ah, lá, aí, a voz da consciência. Vou pedir pra galera mandar o vídeo aqui pra esse número, 019-3947-0581. Se não quiser adicionar a gente no WhatsApp, a gente não vai ficar emburrado, não. Aí você pega esse aqui, ó, esse QR Code, aponta pra sua tela e você vai pegar o celular, deixar na horizontal. Desse jeitinho que eu tô colocando aqui, ó, deitado, você vem e faz um vídeo de 20, no máximo 30 segundos, tá? Um minuto não, que aí fica muito grande, não dá tempo pra gente colocar aqui. Faz um vídeo de... Não, e dá espaço para as outras pessoas participarem também, né? Se fazer 20, dá pra entrar uns 3 vídeos, né? E aí você vai e diz o quê? Ó, eu sou a Aline Galdino, tô aqui em São Paulo, tô acompanhando o Gold, minha torcida hoje vai pro Afogados, minha torcida hoje vai pro Náutico, tô aqui secando os dois, não quero que nenhum vença. E aí você se identifica e aparece aqui no Gold, né, não, Luiz? Ah, não, e outra coisa... O número é esse aqui, ó, o 119-3947-0581. Através desse número, você vai estar participando junto com a gente, de graça, aqui na tela do canal Gold. Se identifica, manda aquele beijo para a mulher se estiver emburrado com ela, manda um cheiro para os filhos, bota a família na sala, que a gente quer ver sua participação. Mas, olha, os vídeos estavam bons ontem, hein? Tava, a galera estava inspirada. Inspirado, são verdadeiras superproduções. Sim. Amadoras. Pois é. Ó, vamos aproveitar para falar da tabela de classificação do Pernambucano, que já começa a ganhar corpo, né? Bora. Inclusive, quem começou, quem deu o pontapé inicial no Pernambucano, é quem tá liderando a tabela, o Retrô, que já tem 6 pontos, Luiz Rosa. 6 pontos, um trabalho muito bem feito, o Retrô, que 4-2 no Sport, estava 4-1, o Sport tentou dar aquela pressão. E depois vem o Santinha, 2 vitórias, 3 gols marcados e nenhum sofrido. Vem o Central, 1 vitória, e que também vai jogar encerrando a rodada. O Náutico, que foi bem. O Sport decepcionou. Sabe por quê? Sabe o tamanho da decepção do Sport? Diga. O ano passado o Sport foi campeão invicto. Esse ano, como eles dizem lá, no way, sem chance. É, pois é. E aprendi com o Magno esse no way. E foi Magno. Depois eu quero saber essa história de no way, viu? Tá todo trabalhado no inglêsão. E aí, ó, o que é que a gente vê hoje? O quarto lugar enfrentando o oitavo lugar, né? O Náutico, que tá aí com 3 pontos, tem um jogo, o Afogados não pontuou ainda na tabela e também tem o mesmo jogo, número de jogos. Volta aqui pra mim, que eu quero falar agora sobre o perfil. Posso soltar o perfil? Do Afogados. Eles que vão receber o Náutico. Sim. Vão dar o pontapé aí, no sentido de receber quem vem do trio de ferro da região metropolitana. O Afogados da Ingazeira Futebol Clube, que foi fundado em 2016. É um bebê, viu, Luiz? É um bebê. E aí, o estádio é o Vianão, tem capacidade para pouco mais de 1.700 pessoas. Fazemos Afogados... aniversários próximos, né? Que tá vendo aí? O Afogados é de 15, eu sou de 23 de fevereiro. Só não acertou na idade, porque você nasceu em 2015. Porque senão, né? Se não, é verdade. Só isso, é porque você é um pouco... Você é um ano mais velho só do que o Afogados. Afogados, que é campeão da Série A2 do Pernambucano de 2023 e terceiro colocado do Campeonato Pernambucano de 2019. E falamos do Vianão, o estádio, olha, 1735, estádio raiz. Estádio, pois é. E daqui a pouco a gente pode até soltar imagens de lá para o pessoal de casa que não vai poder acompanhar, porque pelo que eu dei uma olhadinha, nunca fui em Afogados da Ingazeira. E aí eu tive que dar aquele velho Google, né? Tu sabe. Com certeza. Menino, mais de 5 horas de estrada é chão, viu? É chão. E aí agora a gente vai ver o perfil do clube visitante, do clube que eu sei que tem uma torcida aqui, que tá danada no nosso chat. Adoro comentando. Esse nome, Clube Náutico Capibaribe. Quando eu vejo Capibaribe, eu só me lembro de Santa Cruz do Capibaribe. Menina, eu adoro comprar roupa lá, em Ituritama. O Náutico, que já é um pouquinho mais velhinho, né? É. Nasceu aí em 1901, o estádio Eládio de Barros de Carvalho, os Aflitos, que tem capacidade para quase 23 mil pessoas. E aí, passou por uma reforma que deixou o estádio, deu um tchan, né? Deu um tchan. É. Precisa, né? Precisava, dá um tapa no vizinho, tacar a molesta. Né? Vai, né? Enfim. O Náutico, que tem Brasileiro Série C 2019, vice-campeão brasileiro de 67 e somente, Luiz Rosa, somente 24 títulos pernambucanos. Diante desses números, a gente esboça um Náutico que, por mais que esteja jogando fora de casa, acaba vindo mais encorpado, digamos assim,
diante de um Afogados, né? Não, por tudo que representa o Náutico, é um dos clubes do Trio de Ferro, né? Sim. Que faz companhia, que pinta como favorito, até pelo, fez uma excelente estreia. Eu acho que tem que exaltar isso. É óbvio que o Al, que é o treinador, fez... Alan Al, que é sério, sisudo, fica ali falando grosso com os times, com os adversários também, com a própria arbitragem, mas é um treinador experiente. É, não tem como, né? O Náutico chega para esse jogo como favorito. Pois é. E aí a gente pede a sua interação. Daqui a pouquinho eu vou dar uma passeada no nosso chat para ver o que é que a galera está comentando por lá, porque a gente mostrou a tabela de classificação, o perfil dos dois times. E agora a gente vai falar sobre algo que você, inclusive, já citou por aqui. Eita! Sobre a vitória do Náutico, que estreou com o pé direito no Pernambucano. E, inclusive, a comemoração, ela é inevitável. E o Cauã vai falar agora aqui com a gente como é que foi essa euforia de ver o time ser campeão nessa abertura do Pernambucano. O nosso elenco é um elenco muito bom, um elenco trabalhador, que trabalha muito durante o dia, né? Então, essa maratona de jogos, é como você falou, né? É difícil manter fisicamente o jogo domingo, jogo quarta, jogo domingo, jogo quarta. E é difícil manter, né? Manter o mesmo time, manter fisicamente bem. Mas o nosso elenco é um elenco que trabalha muito durante o dia a dia, né? Durante os treinos e é isso, né? Um elenco, jogue quem jogar, o elenco tá aí para isso, né? Ritmo de jogo. No começo não atrapalha tanto, porque dá aquele gás no elenco, mas do meio para o fim, a conta chega. Chega. Cauã, definidor, fez o primeiro gol do Náutico na estreia. O que ele está falando ali é importante, para quem acompanha o torcedor do Náutico sabe, vai depender muito da questão do elenco, porque no jogo contra o Flamengo de Arco Verde, quando começaram as trocas, o Flamengo de Arco Verde não tinha... o gás todo, não tinha peças assim tão de qualidade como o Náutico tinha. O Náutico foi para cima e fez o segundo gol, como a gente falava no interior de São Paulo, no apagar das luzes com o Vanegas. E seja, o elenco, a rodagem do elenco vai fazer muita diferença em cima do que ele está falando, jogo de quarta, domingo, assim, final de semana, né? Então isso, e você pontuou bem, Aline, a conta chega, mas por isso que tem que ter um elenco e por isso tem que ter paciência quando falar, ah, mas por que o jogador não está jogando, né? Por que fulano, o treinador deixou o jogador? Calma, se a gente fala assim, torcedor, calma. O Alan sabe o que está fazendo, ele vai também fazer experimentações, porque é um momento que pode ser feito começo de temporada, é assim. Depois, quando começar a chegar ali, a tendência que o Náutico deva se classificar, então aí vai jogar quem, os melhores mesmo. E começo de temporada também é a oportunidade da quantidade de números que você puder somar na tabela, você fazer logo. É você, sabe na escola, que a gente, primeiro bimestre, na minha época é de bimestre, minha gente? Primeiro bimestre, segundo bimestre, terceiro e quarto. Se você ficar bem no terceiro, até o terceiro bimestre, passando por média direitinho ali, além da média, né, que na minha época a média era 7, 8, 8 e meio, você passa por média tranquilamente. Eu sempre atingi a média, mas eu esperava quando dar aquela engrenada. Eu voltava de férias, né? Aquela coisa. Olha, voltando a falar sobre o Náutico, ainda falando sobre o Náutico, Leandro Bárcias agora vai falar com a gente. Bárcia, que ele é de fora, né? Tem que dar aquela encorpada pra falar. Nem parece de fora, né? Pois é, menino. Já tá tão acostumado. Já tá tomando até caldinho de feijão na praia de Boa Viagem. E falou que anda na cidade, já conhece tudo. É. Tranquilamente. Olha eu dando spoiler. Pois é, vamos ouvir o que é que ele tem pra falar? Na questão da torcida, a torcida do Náutico... As mensagens que eu vi, o pessoal que eu conversei na rua, cara, foi muito positivo para mim. Todo mundo me desejando o melhor. Nessa parte eu fico bem tranquilo, porque eu até já saí muito aqui na rua em Recife, pelo fato de conhecer também, sei lá. Mas assim, bem positivo, bem positivo. Claro que... Não sou eu, todo mundo tem que demonstrar dentro do campo. O futebol é isso. Então, eu agradeço à torcida do Náutico pelo recebimento. E agora chegou a hora de fazer minha parte, né? De jogar junto com meus companheiros. Eu aqui não estou para ser o herói, né? Eu sou mais um que venho trabalhar todos os dias aqui para fazer meu trabalho junto com meus companheiros. Eu acredito que a gente tem um bom potencial.
Pois é, potencial tem, começo de campeonato, é hora de afinar as peças para do meio para o fim, não está reclamando porque a equipe está puxando no pé. É, e outro detalhe que você falou e você citou a questão do elenco, é o que ele falou, eu não sou herói, eu estou aqui para ajudar os meus companheiros, e essa parece que é aquele linguajar do futebol, né? Sim. Todos somos um, ou tô aqui para fazer meu trabalho. Todos por um. Não, na verdade é isso. A construção de um elenco de vitorioso passa por essa coisa de jogar todos juntos, de não ter vaidade. Nele falou, pontuou bem o Bárcia, não sou herói. Eu sou mais um. E dá o retorno, acho legal isso. O respeito à torcida. Falou que a torcida chegou, incentivou, falou, não, legal que você está aqui conosco. E agora ele tem que devolver. Como que se devolve isso? Trazendo os 3 pontos, obviamente, nessa partida já agora contra o Afogados. Vou somar meus 3 pontos, sabe com quem? Com a galera que está no nosso chat. Bora. O Ricardo Barros está dizendo assim, boa noite, família Gold. Estamos amando essas transmissões top que vocês estão fazendo. A família Barros agradece essa oportunidade. Sucesso a todos. O Jebinho Fanáutico, até morrer, está dizendo assim, vamos, meu Timbu. E aí, ó, a galera tá deixando o placar também. O Augusto Merlin tá dizendo que o Náutico vai vencer por 3-0. E aí a galera toda tá mandando energia positiva, claro, respectivamente, para os seus times. E eu aproveito para pedir para você se inscrever no nosso canal, mandar aquele beijo, mandar aquele cheiro, que daqui a pouco a gente vai estar lendo. Detalhe, aquele videozinho que eu pedi para vocês, um pouquinho mais cedo, a gente vai rodar no nosso intervalo. Ou seja, no intervalo não tem propaganda, não fica a tela preta. Na verdade, quando terminar o primeiro tempo, a gente vem para cá e aí escuta você, vê você, na verdade. Não, esse número aqui, ó. Quem está chegando agora, a gente está pedindo um vídeo para os torcedores de qual time for. De preferência, Náutico ou Afogados. E Afogados, né? Mas aí, se você estiver secando um dos dois times, também vale. É o 119-3947-0581. Se não quiser salvar, tá muito cheia a agenda, pega aqui, ó, esse QR Codezinho e envia um vídeo de 20 até 30 segundos, assim, ó. Com o celular na horizontal, diz nome, sobrenome, de onde você está falando, e aí deixa teu recado, tua mensagem, que a gente vai estar vendo aqui durante o nosso intervalo. E não precisa ser super produção ali também, né? Não, pelo amor ali. De Deus, menino. Não. Ei, agora eu vou te falar uma coisa. Entre os destaques do time do Náutico, tem uma figurinha que a torcida vai conhecer bem a partir do momento que a gente colocar a cara dele aqui, ó. É o goleirão Wagner, que vai aparecer na tela do Gold e que é o nosso destaque para o time do Náutico, que a gente vai debater agora. O Wagner, que é um goleiro de 34 anos, já jogou em vários times, viu, Luiz Rosa? Inclusive, com certeza, você já deve ter acompanhado. Não, ele acompanhei ele a passagem pelo Palmeiras, né? Ele chegou depois de ter feito um ótimo performance no Avaí, chegou no Palmeiras, mas aí tinha Fernando Praz, tinha Jailson, foi difícil para ele, mas ele mostrou o potencial, depois ficou no interior paulista, Mirassol, Guarani, Ituano, Londrina, e no Náutico ele se encontrou como uma coisa, ele se sente em casa, porque está ali já há um bom tempo, tem 43 jogos, 20 vitórias, 14 empates, e 9 derrotas, é uma das lideranças dessa equipe, e foi pouco exigido quanto o Flamengo, é aquele coisa do futebol, né? O Flamengo não atacava, quando atacou, exigiu do Wagner uma ótima defesa, fez uma ótima defesa, e com isso, deu aquela segurança para a torcida, e também, goleiro que fica muito tempo com essa idade dele, com a experiência, é uma das lideranças desse Náutico, que pode fazer esse sim também pode fazer a diferença no decorrer do campeonato. É o famoso titular e absoluto. Ah, total, manda prender e manda soltar, viu? Titular e absoluto, o nome de uma música de Aviões de Forró, volume 3. Oh! Tu lembra? Ah, eu lembro, viu? Solange Almeida, eita! E aí, ó, a partir de agora, quem vai ser titular e absoluta, sabe quem é? Mila! Mila Garcia, parceiraça. Mila, que não é Mila de Netinho lá da Bahia, mas que vai ser titular e absoluta nessa super narração do Gold. Mila, vou mandar um cheiro pra tu. Falei pra você, minha segunda transmissão como foi com Mila. Ele tava dizendo, tava puxando tua sardinha. Depois tu diz quanto é que tu pagou no Pix. Depois tu diz. Mila toca de primeira. Ai, é o famoso toque me voe. Toque Mila, me voe. Um cheiro pra tu, no intervalo, deixa um pouquinho desse povo pra gente, que eu sei que a galera tá doida pra essa partida, só pra gente interagir com essa galera que a gente gosta, né, não, Luiz? Demais, demais. Sucesso, Mila. Bom jogo.
Combinado, pessoal. Maravilhosos demais. Que honra estar aqui com vocês. Campeonato Pernambucano. Sejam bem-vindos, bem-vindas. Agora a gente está muito perto de realmente começar essa partida. Afogados e Náutico. É a segunda rodada do Campeonato Pernambucano. Vianão é aqui no Gold para você acompanhar esse grande jogo que começa daqui a pouquinho. A expectativa muito alta. Aline, Luiz, um beijo para vocês. Daqui a pouco vocês voltam com tudo. Muito legal estar aqui trazendo o Campeonato Pernambucano para todo mundo que vai nos acompanhar. Hoje, e eu não tô sozinha aqui, além da Aline, do Luiz, a gente tem também o Felipe Luna, que estará com a gente nos comentários. Felipe, você já tá por aí? Tudo bem? Boa noite. Boa noite a todo mundo que tá assistindo a gente. Contigo, né? E um jogo extremamente importante, né? Apesar de ser a segunda rodada do campeonato, mas o Náutico não quer ficar para trás. Quer seguir o pelotão de frente, tá querendo ali manter os 100% de aproveitamento. E o Afogados precisa se recuperar, porque vem de uma baita derrota e precisa se recuperar para buscar um calendário pro ano que vem. Então, o jogo promete fortes emoções. Promete muito. Muito legal estar aqui com você também. Fica à vontade para arrasar nos comentários, trazer os detalhes, a expectativa, é claro, a leitura do jogo para todo mundo que está ligado com a gente aqui no canal Gold. Lembrando que temos 10 clubes aí que vão disputar a competição, o Campeonato Pernambucano. A gente vai ter aí essa primeira quinzena do mês de janeiro, depois terminaremos no mês de abril, e aí começamos a competição no dia 10 de janeiro, já estamos aqui na segunda rodada, mas vamos aproveitar já para passar a escalação para a galera, vamos ver como é que vem o Afogados, como é que vem o Náutico para a partida então, começando com o Afogados, está na tela pessoal, Maltos é o número 1, goleiro vem no gol, depois tem o Gabriel número 3, Everton é o número 4, é o capitão da equipe, temos também o Jordan número 5, Wesley é o camisa número 6, Palominha vem com a número 7, Alemão é o número 8, temos também o Jardel com a número 9, nome de craque, temos o 10 que é o Doda, Rodrigo 11, 22 é o Felipe, essa é a equipe do Pedro Manta, escalada a equipe da casa. Temos também o Náutico e na tela a gente vai acompanhar como é que vem o Timbu para o jogo de hoje. Wagner vem no gol com a número 1, 18 é o Danilo Belão, 43 Guilherme Matos, Rafael Vaz é o capitão da equipe, vem com a número 4, Luiz Paulo vem com a número 6, Lohan é o número 30, Marcos Júnior vem com a 33, 20 é o Patrick Alan, 13 Cauã, temos também o Fernandinho com a número 11 e o Evandro vem com a número 10, essa é a equipe do Alan Al. Tá escalado também o Náutico, Campeonato Pernambucano, segunda rodada, os times já prontos, escalados, e o Felipe? Perfeito, a gente vê que o Náutico ele repete a escalação, ele vai repetindo a escalação do último jogo e tem novidades, tá, Mila? No banco de reservas, o Leandro Bacia e o Paulo Sérgio foram regularizados e o que se pede, o que se espera é que esses dois jogadores acabem virando titular nesse time. Então, uma briga boa, os dois destaques estão no banco de reserva. Pois bem, o banco de reservas pode sim, claro, também ser utilizado da melhor maneira possível pelo Pedro Manta, pelo Alan Al. Vamos ver como é que vai funcionar o início da partida também. Alguns jogadores ainda adquirindo o ritmo de jogo, né? E o Felipe vai falar um pouquinho mais sobre isso também. Nem todo mundo tá pronto logo no início da competição, né, Felipe? Então muita gente ainda tá se preparando, pegando aquele ritmo de jogo, um ritmo de jogo que é mais intenso e é início de ano, né? Então as coisas ainda estão começando mesmo, né? Início de temporada é sempre complicado, né? Porque você está se adaptando, seu corpo está se adaptando para poder pegar o ritmo de jogo. E ainda mais com essas viagens que são desgastantes, né? Principalmente para o Náutico, que está fazendo. É o primeiro time do trio de ferro que está jogando fora da região metropolitana. Então, tudo isso vai desgastando os jogadores. Mas uma coisa é certa, o jogador quer estar dentro de campo, por mais que ele esteja ainda pegando o ritmo, ele quer jogar, ele quer entrar de frente. Então acaba que isso você só começa a sentir o jogador no meio para o final da partida. No início é aquele calor, todo mundo está querendo entregar serviço. Pois é, verdade, jogadores já se preparando para entrarem no gramado, os reservas já vão chegando. E lembrando a você que está aqui com a gente, temos as regras do Gold, é muito importante a gente falar sobre isso. O canal Gold é um espaço aberto para todos os públicos e aqui valorizamos a diversidade e o respeito mútuo. Não toleramos ofensas ou xingamentos de qualquer ordem preconceituosa, seja por raça, religião, gênero
ou classe social, nosso objetivo é promover um ambiente inclusivo em que cada pessoa possa se sentir acolhida e respeitada. Então a gente conta com a colaboração de vocês para construir esse espaço divertido, respeitoso e enriquecedor para todo mundo. Vem com a gente, vamos nessa! As equipes prontas, galera! Vamos curtir o Campeonato Pernambucano juntos então? Aproveita e já manda o link para a galera aí, porque ainda não começou a partida. E aí a gente fica naquela resenha boa com vocês aqui no YouTube do canal Gold também. Aproveita para fortalecer também, é muito importante o apoio de vocês, deixando like, curtindo, mandando para a galera também assistir junto com a gente por aqui. Então, fortalece aí na moralzinha, se inscreve, deixa comentário, deixa o like e vamos acompanhar mais uma vez o Campeonato Pernambucano, a segunda rodada. Afogados e Náutico entrando no gramado agora, direto do Vianão. Muito legal poder acompanhar de pertinho as equipes se aprontando para o jogo. Agora sim, as equipes já se preparando para o protocolo oficial que começa agora. É o Campeonato Pernambucano, a gente vai curtir Afogados e Náutico. Vamos curtir o protocolo também. Tá aí a arbitragem também. Vamos agora curtir o hino de Pernambuco. Vai começar o Campeonato Pernambucano aqui no Gold. Vamos conferir. Executado, jogadores se cumprimentando, agora sim a gente se aproxima do início da partida, lembrando que essa primeira fase é turno único, né? 10 clubes se enfrentando, 10 times na disputa, ao todo teremos 9 rodadas, é muito rápido, viu, pessoal? E aí os dois melhores colocados avançam diretamente às semifinais, depois os últimos colocados, os dois últimos, acabam sendo rebaixados para a Série A2 de 2025, a gente tem também todo o chaveamento, o terceiro enfrenta o sexto, o quarto enfrenta o quinto, jogos que tem ida apenas na segunda fase, mas depois avançando para a semifinal, a gente tem disputas de ida e de volta, é uma novidade inclusive nesse ano de 2024, as semifinais sendo disputadas assim. E assim como na final do futebol do Campeonato Pernambucano, a gente vai ter também dois jogos na semifinal. O time que fizer a melhor campanha até a final vai ter, claro, né, a vantagem de jogar aí dentro da sua casa. A arbitragem está na tela, a gente vai conferir agora o Diego Fernando Silva de Lima como árbitro principal. A gente tem também Michel Ferreira do Nascimento como assistente número 1, Matheus Valentim da Silva, o assistente número 2, o quarto árbitro é o Adriano José Rodrigues. Esses são os responsáveis pela partida, lembrando também sempre, a gente não tem o VAR, né, nessa partida, então hoje não teremos auxílio de vídeo, então a arbitragem precisa se virar dentro de campo e a gente deseja também um jogo de muito sucesso para a arbitragem, que seja um jogo muito tranquilo. A arbitragem tirando foto com os capitães, o Rafael Vaz de um lado, o Everton do outro. E temos também, pessoal, a nossa meta de likes. Contamos com vocês, a nossa meta inicial, só para começar, viu, pessoal? 4 mil likes. Vamos arrebentar no like agora, então? Vamos mostrar a força do Afogados e do Náutico agora? Cadê o torcedor do Afogados? Cadê o torcedor do Náutico? Coruja contra Timbu. Jogador aí, manda o like. Já temos 2 mil por aqui. Vocês já arrebentaram bastante, viu? Antes de começar o jogo, já estamos com 2 mil. Então, vamos dobrar agora? Vamos para 4 mil, então?
Contamos com você. Deixa o like aí que não custa nada para fortalecer cada vez mais Canal Gold, trazendo para você o Campeonato Pernambucano. E aí a bola já está no centro do gramado. O árbitro já dá aquela preparada boa ali também. A gente acompanha esse momento. Partida importante, segunda rodada, que vai definir muita coisa para esse início de competição para os dois times. O Náutico começou vencendo o Flamengo 2-0 na primeira rodada. Afogados sofreu contra o Central, acabou perdendo por 4-1 e agora busca a recuperação. Então são duas equipes que vêm de momentos diferentes e buscam objetivos diferentes também, né? Lembrando que temos duas vagas para a Série D do Campeonato Brasileiro de 2025, que serão distribuídas da seguinte forma: uma vaga vai para o clube campeão do Campeonato Pernambucano, desde que ele não esteja participando de uma série superior, obviamente, né, que é a Série D. E caso um clube já tenha essa vaga garantida, vai para a próxima equipe, além dela, sucessivamente, até preenchermos aí essas duas vagas para a Série D. O Ato já dá aquela última olhada, já confere para ver se está tudo certinho. O Náutico com o seu uniforme vermelho de um lado, o Afogados vem do outro. A gente vai vendo ali a movimentação do Marcos Júnior. Agora sim o árbitro autoriza. Temos bola rolando. Vamos para o primeiro tempo agora. Os primeiros 45 minutos para você ligado aqui no Canal Gold. É o Campeonato Pernambucano. Segunda rodada. É no Vianão. A bola já vai chegando dentro da grande área. O Náutico tentando. Pela primeira vez a bola quase chegou no Evandro. Danilo Belão também está chegando ali pelo lado direito, já tem confusão, tenta disparar o camisa número 10, o Evandro não está valendo mais nada. O Afogados recupera essa bola e o Náutico já foi para cima com tudo, mas a bola ainda não chegou no goleiro Maltos. O Afogados tem a oportunidade de sair jogando agora no campo de defesa. Everton e Jordan vão trabalhando, Everton jogando do lado esquerdo, Jordan jogando do outro lado. A gente vai vendo agora a bola direta, longa. Tranquilamente, Guilherme Matos já resolve o problema, manda pela lateral. Lembrando que temos a geração de imagens, pessoal, lá de Pernambuco mesmo. Então a gente vem com essas imagens direto do Campeonato Pernambucano. A gente espera, a responsabilidade é da Federação Pernambucana. A gente pega esse sinal pra cá e traz pra vocês com muito carinho pra trazer o Campeonato Pernambucano pro Brasil, pro mundo, através do YouTube. Vamos pro escanteio então, porque o Afogados vem pra cima na bola parada. Ao primeiro. Levantamento feito na grande área, primeiro pau. Corte acontece, Danilo Belão tá dando apoio ali atrás. O Náutico tentando sair com o Fernandinho. Camisa número 11 passa pela bola. Belo passe agora, chega Evandro. Camisa número 10, Patrick Alan. Dá aquela disparada. Prefere voltar um pouco mais. Tira a velocidade, recomeça. E aí vem o Guilherme Matos. Zagueiro que joga pelo lado direito. Ele com Rafael Vaz. Agora o passe à frente. Tentativa do Náutico mais uma vez. Coloca na frente Fernandinho. Vai pra cima da marcação. Wesley nele. Foi pra cima. Sem falta, o juizão falou. Segue o jogo. Tá valendo tudo isso. Mais uma vez o trabalho, a disputa é muito grande. Lado esquerdo da defesa, do ataque do Afogados, e o lado direito da defesa do Náutico trabalhando bastante. O Afogados vai insistindo um pouco mais por esse lado. Tem lateral para ser cobrado. Bora acompanhar o Wesley. Mandou para frente, a marcação do Náutico está em cima. Tá forte demais, ele tenta mandar para frente de Wesley para Alemão. Ele manda, mas não vai com muito endereço e não chega em ninguém lá na frente. Nem no Rodrigo, nem no Doda. A bola chega no goleirão Wagner. Ô Mila. Opa. Interessante a gente analisar que o Náutico, ele joga com duas estratégias dentro de campo, né? Com a bola ele joga no 4-3-3. Sem a bola ele joga no 4-3-2-1. Deixando só o Evandro isolado lá. Ou seja, a maioria do time ajudando bastante na marcação do início do jogo. Marcando muito. A gente consegue perceber sim essa organização defensiva. Toda essa vontade colocada já nesses primeiros minutos iniciais. Guilherme Matos. Toca no Rafael Vaz. Vem agora o trabalho do Luiz Paulo na esquerda. Já o Náutico consegue trabalhar um pouco mais pelos dois lados. Já trabalhou pela direita, já tentou pela esquerda também. Agora vem para o passe na direita mais uma vez, buscando o corredor. Chegando o Fernandinho, é ele que joga pelo lado direito. O apoio também chegando do Danilo Belão. Trabalho do capitão Rafael Vaz. Jogando essa bola para frente, mandou para ninguém. O Cauã é quem cai lá pelo lado esquerdo.
Tentou se esticar, a bola não chegou para ninguém, vai voltar para a equipe do Afogados. Essa é a edição de número 110 do Campeonato Pernambucano, a 110ª edição. É muita coisa, né? Muita tradição. Realizado aí ininterruptamente desde 1915. Em 1916, estrearam na competição o Sport e o Náutico. E aí veio o trabalho do Rafael Vaz. Passe na frente, bola longa. Trabalho de recuperação agora do Afogados também. Kaique, o alemão, estava ali com a camisa número 8 tentando pegar essa bola, não conseguiu. O Náutico começa de novo, vem pela direita, de novo com o Fernandinho. É um jogo de muito estudo ainda também, né? Muita análise, as duas equipes ainda buscando essas primeiras oportunidades. São só 4 minutos e meio. O pessoal tá arrebentando. Pessoal, vocês já viram que tem uma enquete aqui, né? Quem vence a partida, na opinião de vocês? É o Náutico ou Afogados? O Náutico tá vencendo 73%, hein? Vota aí que eu quero ver. Já temos quase 4 mil likes aqui. A galera tá apoiando demais. Enquanto o Guilherme Matos trabalha e joga pro Luiz Paulo. Domina camisa número 6, joga na frente, estica essa bola. A recuperação tranquila do Gabriel. Ó o pessoal cantando aí, ó, os torcedores do Afogados. Cantando Afogados, cantando a plenos pulmões no Vianão. É, rapaz, você viu? A festa tá boa demais. O clima tá gostoso. Vem agora a chegada do Náutico dentro da grande área. Patrick Alan foi pro chão. O árbitro falou que não foi nada. Segue o jogo. Lance polêmico agora, viu, Felipe? Pra mim foi pênalti. O jogador foi deslocado, rapaz, no momento que ia finalizar. Pra mim foi pênalti bem claro, inclusive. Vamos dar uma olhada nisso aí depois. Patrick Alan bem posicionado dentro da grande área também, né? Foi bem demais. Deu a impressão de que ele ia dominar a bola e que realmente foi tocado. Depois a gente confere tudo direitinho aqui junto com a galera dá opinião também. E tá tudo certo. Lembrando que não tem VAR, o árbitro decidiu, já era, não tem como voltar atrás. O pessoal tá aqui, meu Deus, muito pênalti. Muito pênalti, a galera falou, outros falando que não foi nada. E aí, galera, vamos ver agora? Olha, rapaz. Muito pênalti. Atropelou, pô. Exatamente. Se jogou no jogador adversário ali e foi com Deus. E o juiz estava em cima do lance, né? Cara, ele tava, hein? Não precisava nem de VAR pra isso. É. Mas faz parte, né? Tava ali, a interpretação dele foi essa, a gente segue daqui. Então vamos acompanhar aí como é que vai ser essa pressão do Náutico, que vai crescendo cada vez mais. Já temos 6 minutos e 20, quase 7. Esperar o Náutico avançar um pouquinho mais pro Felipe Luna trazer as primeiras impressões dele, o trabalho do Afogados, do Náutico, nesses primeiros momentos. Bola longa! Vamos chegando o Evandro, chegando o Maltos, o goleirão faz a defesa. E é isso, primeiras movimentações muito difíceis, muito estudo ainda. Felipe, já deu pra perceber um pouquinho de como é que tá o Afogados e o Náutico nesses primeiros minutos, quase 7 no relógio já. O Afogados, ele tá tentando jogar num contra-ataque, mas o Náutico não consegue, não dá espaço pro Afogados. Uhum. Ele tenta fazer chutão pra frente, não consegue sair com a bola. Do lado do Náutico, eu só tô sentindo um pouco de falta dos laterais apoiarem um pouco mais. O Luiz Paulo, ele é muito habilidoso, ele tá ficando muito preso na defesa. É, rapaz, dá pra perceber que ele tem realmente uma ofensividade ali, né? O jeito que pega na bola, o camisa número 6, mas aí ele acaba ficando um pouquinho mais atrás agora, ultrapassou ali a linha do meio de campo. E a gente vai vendo o Danilo Belão, que tá do outro lado agora também, ó. Jogando ali, fazendo aquela tabelinha com o Fernandinho. Fernandinho cortando pra dentro. Muito, muito. A gente vai acompanhar. O Lohan trabalhando no meio também. Vem o Náutico aos poucos. Boa troca de passes. A bola vai chegando no camisa número 20 de novo. Patrick Alan. Faz o cruzamento, manda pra grande área, tira Everton, tira o capitão da equipe do Afogados. Bola saindo pela lateral. Bola com Danilo Belão. Bola dentro da grande área, o capitão tirando mais uma vez de cabeça, belo trabalho. O pessoal vai se enroscando, tem falta de novo, dessa vez falta de ataque do Náutico. E desde 2019, Náutico e Afogados já se enfrentaram 6 vezes. Foram 3 vitórias do Náutico, 3 empates. O Náutico marcando 11 gols, o Afogados marcando 6. E todos os jogos foram realmente pelo Campeonato Pernambucano mesmo. A última partida foi pela 7ª rodada da última temporada. O Náutico venceu por 1-0 e foi como visitante. Gol de Gabriel Santiago. Avança Afogados de novo, vamos ver o trabalho da equipe da casa. Bola longa, tentativa pelo meio, Rodrigo. Camisa número 11, tentou ficar com a bola, não conseguiu. Tentou recuperar.
Deu certo o bote por baixo, mas a bola sobrou no pé do Patrick Alan, que foi pro chão e a falta tá marcada. Aí o jogo vai ficando um pouco mais faltoso também, mais intenso fisicamente principalmente. A gente tem aí já quase 9 minutos e por enquanto os goleiros pouco incomodados. O Maltos e também o Wagner. Agora o Náutico recomeça. Qual que é esse detalhe aí, Felipe? Felipe Luna tá nos comentários, viu, galera? Qual que é esse detalhe que tá faltando para os dois times chegarem um pouquinho mais perto do gol adversário, na sua opinião? Como eu falei, é interessante que o Náutico libere um pouco mais os seus laterais para jogar como ala, porque o Afogado está todo recuado. Eu, inclusive, eu não sei se eles vão aguentar esse ritmo nessa segunda partida apenas do campeonato, jogando defensivamente. O Náutico está indo para cima e o Afogado está correndo muito para tentar segurar o Náutico. Se ele se organizar um pouquinho mais nas pontas, o Náutico abre o placar. Bora ver então se consegue se organizar a equipe do Náutico. O torcedor tá aqui presente, viu? Tá fazendo barulho, tá acompanhando no gol. Chegando agora Fernandinho, avançou, olhou pra dentro da grande área, puxou, freou, tocou pra trás. Rapidinho ele encontrou o Belão, que vem pro cruzamento. A bola viaja pra dentro da grande área, a tentativa do outro lado. O Cauã entrava na grande área, mas não conseguiu pegar. Vem mais uma vez Marcos Júnior. Bola ainda é do Náutico. Vai rapidinho pra bola Luiz Paulo. Reposição manual rápida do camisa número 6. E agora o Náutico está cada vez mais à vontade, viu? Está subindo as suas linhas, está jogando praticamente no ataque contra a defesa. O Afogado está aí se recuando e se defendendo cada vez mais. Alan Patrick mais uma vez. Pode chegar no cruzamento. Patrick tenta ganhar lateral, veio o bote do alemão. Vem Danilo Belão para cobrança de lateral de novo. Pressão tremenda agora da equipe do Náutico para cima do Afogados. Danilo Belão. Tá pedindo pra galera se mexer, se movimenta aí. Vai mandar lá em cima, toma a distância. Manda pra grande área, o corte do capitão Everton de novo. A bola vai sobrar com o Marcos Júnior. Marcos Júnior puxa para o pé direito, vem para o cruzamento, a bola vai forte demais. Sai lá do outro lado, linha de fundo, tiro de meta para o goleirão Maltos. Tá aí um trabalho diferente do Náutico agora, tentando um cruzamento que veio lá do lado esquerdo. Cada vez mais vai se mexendo o Marcos Júnior, o Patrick Alan já se mexe muito também. Mas dessa vez o cruzamento acabou saindo muito forte, sem direção. Meio de campo tem disputa, o Náutico tentando avançar mais uma vez, Evandro. Buscando o jogo lá atrás, o camisa número 10. Agora chega Patrick Alan. Vem também o trabalho do Lohan. Dispara Luiz Paulo. O Náutico vai trabalhando com aquela paciência, né, que tem que ter realmente. A equipe favorita para vencer o duelo, já vem de vitória na primeira rodada, busca a segunda. O Afogados ainda não venceu, vem de uma derrota um pouco mais pesada aí na primeira rodada. Com direito a gol do meio de campo, viu? Do Murilo Rangel. Central goleou Afogados por 4-1. Na primeira rodada, no Lacerdão. Primeira rodada do Pernambucano. A partida teve também dois pênaltis perdidos, um para cada lado. Leandro Costa perdeu de um lado. O Doda desperdiçou do lado do Afogados. O Náutico, como a gente já sabe, venceu, né? Já sentiu esse sabor da vitória na primeira partida. Venceu por 2-0, venceu de boa. Venceu nos aflitos. E aí tivemos o gol do Cauã e também do Rai Vanegas. Não teve muitas dificuldades na parte do Náutico. Vai dominando por aqui também, parece, né? Que é só questão de tempo para que saia o primeiro gol da equipe do Náutico, que vai cada vez mais pressionando Afogados. Tô vendo o pessoal falando aqui no chat. Tô assistindo aqui em Pernambuco. Marconde, Salete, Júnior, todo mundo mandando aqui as mensagens no nosso chat. Manda aí a cidade de vocês, então. Manda a cidade para quem vocês estão torcendo. Arrebenta aqui no chat que eu vou ver. Felipe Luna também tá de olho. Tem cobrança de falta agora. Ajeitou com carinho demais o Rafael Vaz, hein? O Rafael Vaz que é bom batedor de falta, hein? É, rapaz, o Luiz Paulo também chegou, né? Olha lá, estão combinando ali. Vai você, vai eu, vai quem? O árbitro já pediu para segurar a onda ali atrás também, não quer confusão na grande área. E teve um torcedor aqui que falou aqui, ó, um jogo muito, de muita ansiedade, viu?
Vem agora a cobrança de falta direto pro gol, Maltos! Faz a defesa, a chegada do Náutico com qualidade na bola parada, mandou em direção ao gol, só não teve aquela bola no canto e com um pouquinho mais de força, mas o Náutico tá cada vez mais perto aí realmente do gol adversário. Maltos agora fez a defesa, pegou tranquilo, o Náutico vem. Trabalha Fernandinho, de cabeça ajeitou pro Patrick. Patrick toca pra trás, acha ali o Danilo Belão. A pressão agora é do Palominha. Camisa número 7, Palominha, o Raul. Galera tá falando disso aqui, eu achei interessante realmente o pessoal falando que é um jogo de muita ansiedade, né? Um jogo difícil, um jogo de muita vontade, mas ainda dificuldades na organização. Chegada agora do camisa número 11, vem Fernandinho, ameaçou o cruzamento, voltou, mandou pra entrada da grande área, a bola não chega pra ninguém, fica com Afogados. Tentando sair Afogados, né? Tentando fazer alguma coisa, Jardel. Bola não chega no camisa número 9, ele vai lá no meio de campo buscar também. Doda se mandou. Vem pelo meio, se coloca como opção um pouco mais atrás. Wesley também vai se mexendo. Alemão tá no meio de campo. O tapa agora do Jordan de primeira. E a chegada do Everton. Primeira vez que o Afogados consegue se organizar, ó, e subir essas linhas para pressionar o Náutico também. Vamos ver o que vai dar. O Náutico todo atrás nesse momento. Afogados começando de novo. Everton, Jordan. E o goleirão, Maltos. Bola longa, passou direto. Palominha estava pronto para chegar nela, mas aí ficou com o goleirão, Wagner. Que já mandou para o Danilo Belão. 15 minutos. É, primeiro tempo do Campeonato Pernambucano. A segunda rodada para Afogados e Náutico. Jogo de paciência. Você que tá com a gente, aproveita aí para se inscrever no canal do Gold. Participa com a gente, deixa o seu like. Vamos bater a nossa meta ou não vamos, galera? Opa, já temos aqui 4.300 likes. A galera não só bateu a meta, como aumentou também esses 4.000. Vamos para cima, vamos aumentar ainda mais esses likes. Bora para 6 então, galera, já que vocês estão inspirados. Só com 15 minutos vocês já botaram 4.300 por aqui. Bora arrebentar então? Lucas Gabriel tá por aqui, Samuel, Alisson, João Paulo Correia, Maringá, Paraná, Fernandinho joga muito, o pessoal tá chegando aqui. O Pátrio tá perguntando, vão transmitir o Parazão? Ó, boa pergunta aí, viu? Renan chegando também, Gilson Arruda. Pessoal falando que vai ser gol do Náutico. Marcelo Lima, um abraço pra todos vocês, muita gente por aqui, viu, galera? Que honra poder narrar o Campeonato Pernambucano pra tanta gente conosco aqui, 25 mil pessoas só agora, imagina quanto não vai aumentar. Teremos aqui pernambucano, cearense, campeonato carioca. Por enquanto, para vocês acompanharem muitos estaduais, para vocês curtirem com a gente no YouTube, na faixa. Coisa boa, hein? Rapaz, a gente do Brasil todo aqui, viu? São Paulo tá ligado. Nordeste em peso também. O pessoal tá falando que vai ser gol do Náutico. Vocês estão falando de gol aí? Vamos mandar os palpites aí então? Vocês são bons de palpite ou não? Vai ser quanto esse jogo aqui? O Náutico deu 2-0 no primeiro. E hoje? Vai ganhar? Vai empatar? Vai perder? Manda aí que eu quero ver. Chegada do Afogados com o Felipe, lá na lateral direita. Camisa número 22 manda pra frente. O Afogados vai pra cima, tenta colocar na velocidade, na correria. Já se mandou pelo meio alemão. A bola passou pelo Doda. Ele se lamenta, né? Porque ele tava indo pra frente, a bola foi pra trás. Mas valeu a tentativa do Afogados ali, tentando sair em velocidade. Talvez seja um jogo interessante, né? Da equipe do Afogados contra o Náutico, jogar nessa velocidade, nessa recuperação mais rápida, pra tentar de alguma forma surpreender. Pessoal, rapaz, vocês estão mandando os palpites mesmo, né? 2-0, 4-1. Ô, Rafael Ribeiro, 8-1. Afogados, amigo, é isso mesmo? 3-0 pro Náutico, 2-0, 2-1, 3-1. Tá todo mundo acreditando que o Náutico pode vencer aí. Exceto o torcedor do Afogados aqui que falou que vai ser 8-1. Náutico 5-0, o Jorge também mandou. Bom demais ter vocês aqui, vocês estão arrebentando, viu? Nordeste é brincadeira, né, gente? É diferenciado demais. Coisa boa! E o Brasilzão também ligado com a gente, não só o Nordeste, mas o Brasil também chegando para acompanhar essa segunda rodada do Campeonato Pernambucano. E não tá só pro Brasil não, viu, gente? É pro Brasil e pro mundo, tá? Então quem tá fora do Brasil também tá podendo acompanhar esse mundão afora. Podendo acompanhar o futebol nordestino. Massa demais. Jogo parado. 18 minutos. Vou acionar o Felipe Luna para falar como é que tá o jogo de novo aqui. Afogados e Náutico. Deu uma melhorada a equipe do Náutico no sentido ofensivo, né, Felipe? Tá se aproximando mais aí da defesa do Afogados, que parece que também tá
se movimentando mais para jogar num contra-ataquezinho, uma bola mais rápida. É difícil marcar o Náutico. O Náutico tá cada vez mais leve no jogo. Vamos ver se avança rapidinho. Tá chegando o Evandro dentro da grande área. Bateu! Mas bateu para fora. Gabriel tava em cima dele. Aí é só tiro de meta. O Náutico tá ficando soltinho no jogo, Felipe. Soberano no jogo até o momento, apesar de ter quebrado um pouco o ritmo de velocidade, mas consegue reter bem a bola. Eu tô sentindo um pouco falta do Cauã pelo lado esquerdo. Acho que o Cauã tá meio sumido, meio apagado do jogo. Talvez foi o Evandro cair um pouco mais do lado esquerdo para ter esse apoio, troca de passes. Talvez ele consiga entrar em jogo, mas tá apagado. Já o Patrick e o Fernandinho estão fazendo uma baita partida. Rapaz, você falou um ponto importante aí, viu? O Cauã realmente tá jogando no lado esquerdo, né? O jogo do Náutico não tá indo muito pra lá. Olha aí, ó. Camisa número 13 aí, ó. Tá na marcação, né? Tentando recuperar essa posse. Realmente, ele já se posiciona ali pra se defender um pouco mais junto com a equipe. Mas ofensivamente, ainda não conseguiu participar tão bem o Cauã. Normal. Trabalho do Wesley. Camisa número 6. Lateral da Afogados foi pra cima. Fernandinho deu bote. E aí, fica ligado no WhatsApp do Gold pra você receber as novidades e ficar por dentro de tudo. Campeonato Pernambucano é aqui no Gold, segunda rodada. Olha o Afogados trabalhando aí, ó. Rebaixado para a Série A2 de 2023. A equipe foi fundada em 2013, né? A Coruja do Sertão, Afogados. Tem título aí pernambucano da segunda divisão de 2023. Tem algumas outras conquistas também, mas agora vem com cruzamento. Palominha. Vem agora o Afogados para ataque. Afogados que tem o Diego Ceará como o maior artilheiro da equipe. 23 gols marcados em 19, 20 e 23. Mais uma cobrança de escanteio. Vem levantamento na grande área. Vem Afogados. Levantamento feito lá dentro. Tentativa de cabeça era do Alemão. Ele foi no segundo andar, mas não conseguiu cabecear, não. Agora vem Felipe, pedalou, mostrou habilidade. Vem pra cima, mandou forte demais. Saiu lá do outro lado, linha de fundo. Valeu a tentativa do Afogados, né? Bola parada, escanteio bem cobrado. A bola acabou saindo lá do outro lado. E é isso, galera. A gente tem aí, ó, o Campeonato Cearense também ao vivo. Dia 20 de janeiro, 16h40, pra você curtir aqui com a gente. Sabadão, viu, galera? E é com imagens, é grátis. É aqui no canal Gold, canal Gold BR. É por isso que é bom ouvir vocês se inscreverem, pra vocês ficarem por dentro e receberem a notificação. Ó, o jogo tá ao vivo. Aí você já clica e já vai direto. A gente acaba não lembrando, né? São muitos jogos acontecendo o tempo inteiro. Vem chegando agora mais uma vez o Fernandinho, camisa número 11. Vai pra cima da marcação, ele contra o Everton. Bateu! Acabou batendo pra fora. Tinha até um certo espaço pra trabalhar o Fernandinho. Acabou não tendo muito sucesso dessa vez. Mas é um cara que vai aparecendo muito no jogo. Fernandinho, camisa número 11, atacante, 20 anos, é novo, viu? Vem por empréstimo aí junto ao Santos, tem contrato até outubro de 2024. Agora é o trabalho do Afogados também, saindo. Passe pelo alto. Boa bola, Palominha recebeu, tocou de novo. O Palominha tava na esquerda, já foi pra direita. Tá com uma liberdade muito grande, camisa número 7. Mas o Náutico já pegou de volta. Trabalho agora do Belão. Esse lateral direito aí de 26 anos. Ele conseguiu acesso pra Série B com o Brusque. Fez as categorias de base no São Paulo, defendeu o Tombense, Betim. Também fica até outubro de 2024. Bola longa, forte demais, é só lateral para Afogados. Trabalho agora é do Wesley, camisa número 6, está com a bola. Wesley jogando ali pela esquerda, renovou seu contrato. E um dos destaques também da campanha de acesso da equipe da Afogados. É bem acionado ali do lado esquerdo, talvez um pouco mais que o Felipe na direita. Agora é o trabalho do Gabriel. Já temos 23 minutos, metade do primeiro tempo já foi embora. E
Agora a gente vai vendo o Doda com a camisa número 10 ali se aproximando para a cobrança de lateral. Temos também Palominha. Aproveitando para reforçar com vocês aquele like, aquela inscrição para você ficar com a gente aqui no Gol, te aproveitar todas as oportunidades. 5.900 likes, hein? Vamos bater esses 6 mil agora? 3, 2, 1, vamos para 6. Deixa o like, se inscreve, que aí vocês vão receber a notificação que o jogo tá ao vivo, que o Náutico tá jogando, que o Afogados tá jogando, tá tendo campeonato cearense, tá tendo campeonato carioca. Então aproveita aí pra você não perder essa oportunidade. Deixa a inscrição também, deixa o sininho ativado, aí você vai receber a notificação na hora do ao vivo. Beleza então, combinado? Vambora. Lateral mais uma vez. Vem pela direita o Afogados. Falta do Luiz Paulo. Estamos aqui com 110 edições, né, do Campeonato Pernambucano. E nas 109 edições disputadas, 96 foram vencidas por Sport, Santa Cruz ou Náutico. Então, Leão, Cobra Coral e Timbu são os maiores vencedores, são geralmente as equipes que levantam o troféu e, claro, sempre as equipes favoritas, né, a levarem o título do Campeonato Pernambucano. Bola agora com o Felipe, ele vem para a cobrança de falta. Daqui a pouco o Felipe Luna vai falar um pouco mais como é que está a partida nesses quase 25 minutos. Cobrança de falta, Afogados tem a chance na bola parada. Boa oportunidade, hein? É a Coruja indo para o ataque. Felipe se concentra, vem ele de pé direito. Levantamento dentro da grande área, tentativa de cabeça, bate, rebate. A bola quase chegou no Alemão. E vai sendo uma tônica da partida, o Afogado chegando muito na bola parada, né, Felipe? É escanteio, cobrança de falta. E essa foi bem longe, mas mesmo assim o Afogado tentou aproveitar para mandar lá dentro da grande área. É uma boa chance, né? Conseguiu equilibrar a partida, né? O Náutico perdeu aquele ímpeto do começo do jogo, dos primeiros 15 minutos. E o Afogados conseguiu colocar a bola no chão, ter um pouco mais de posse, equilibrou a partida. Precisa ser um pouco mais incisivo pelo meio. Está muito no cruzamento e aí o Náutico tem uma defesa bem sólida na bola aérea. Precisa ter um pouco mais de deslocamento pelo meio. Vamos ver como é que vai ser esse trabalho, esse avanço aí. O torcedor tá fazendo aquele barulho bom, né? A festa tá gostosa demais no Vianão e você tá curtindo aqui no Gote, na palma da sua mão, né? Pelo celular, tablet, notebook, computador, do jeito que você quiser, na TV também, né? Bom demais, Danilo Belão. Começando o jogo com o Guilherme Matos. O Náutico vai tranquilo. O pessoal tá interagindo bastante, votaram muito também em quem vence a partida. O Náutico vai levando a vantagem por enquanto aqui. 69% votou no Náutico, 31% votou no Afogados. Michel tá falando, o canal Gote é top demais. Concordo, viu? É gostoso, né, poder acompanhar o Campeonato Pernambucano por aqui e junto com essa galera inteira. Cruzamento para trás, Fernandinho tocou, buscava ali o Patrick Alan. Mais centralizado, a gente vai acompanhando também o Evandro. É mais uma vez o Fernandinho vindo para cima do Wesley. Wesley lateral esquerdo. Mandou pra frente. Recebe Rodrigo. Danilo Belão tava ali na marcação. Fernandinho também se aproximava. E o Afogados, ele tem uma história bacana, né, Mila? Apesar dele ter uma curta vida, ainda tá iniciando a sua vida, mas ele conseguiu eliminar o Atlético Mineiro em 2020, né, pela Copa do Brasil. Massa. Tem como grande destaque nesse seu início de vida essa desclassificação, né? Empatou por 2-2 e acabou tirando o Galo nos pênaltis. E aí teve elogio do Tite, né? Teve o pessoal nas redes sociais arrebentando, né? Virou xodó das redes sociais, Afogados. Que história boa, né? E recente, uma equipe que nasceu há pouco tempo. Olha a bicicleta aí, ó. E o Pedro Manta, que é esse técnico que fica à frente da equipe do Afogados, ele que tem 6 acessos da Série A2 para a primeira divisão do estado. Então é um cara que é pé quente realmente aí na questão dos acessos, é o rei do acesso, né, do Brasil aí. Vamos ver como é que vai ser o trabalho do Pedro Manta para esse estadual do Afogados. Bem conhecido no nosso estado aqui, o Pedro Manta, principalmente com as equipes do interior. Massa demais, aquela experiência boa. Enquanto a gente vai vendo o trabalho do Rafael Vaz. Tocando de lado, ele mandou pro Luiz Paulo. Luiz Paulo tá apoiando pouco, já tinha dito o Felipe Luna. Felipe Luna, nosso especialista, tá aqui com a gente, arrebentando nos comentários e trazendo aí todos os detalhes de Afogados e Náutico. Rapaz, tem tanta gente aqui, ó.
Tô acompanhando o Campeonato Pernambucano aqui de Fortaleza. Como é bom saber que o Campeonato Pernambucano tá chegando para mais estados, mais cidades, mais lugares, né? Fortaleza, onde eu nasci. O pessoal tá aqui agradecendo, parabenizando a transmissão. Obrigado pelo carinho de vocês. Todo mundo falando muito dos jogadores também, Fernandinho. E olha a jogadaça agora do camisa número 11, Rodrigo. Foi pra cima, perdeu a chance. Tava muito bem marcado também, né? 5, 6 jogadores ali pra cima dele. Eu falei que Fortaleza tava aqui, mas Espírito Santo também tá chegando. Minas Gerais. O pessoal de São Paulo, Francisco Morato tá por aqui. Bom demais. Brasilzão tá ligado. Pará tá acompanhando. Acompanhando o meu timba. Tucuruí, valeu demais. Bragança Paulista chegando aqui. Um abraço, galera. Valeu. Vocês estão arrebentando nos likes, viu? Batemos nossa meta já de 6 mil. Já estamos com 6.700 nessa brincadeira aqui, viu? Mais de 30 mil pessoas. Bora pra 7.500 então, meu povo. Tem 32 mil pessoas, então a gente chegar a 7.500. Uma boa parte aí da galera vai deixar o likezinho. Eu tô confiando em vocês, viu? Arrebenta aí. Deixa o like, se inscreve. Vamos ver o trabalho do Fernandinho agora? Tocou no Patrick Alan. Chegou ali o Marco Júnior. Patrick Alan agora voltando um pouco mais pro meio. A gente vai vendo o trabalho do Fernandinho. Jogou no Evandro. O Evandro tá subindo no jogo, viu, Felipe? O Evandro, ele participou mais nos primeiros minutos. A bola não tá chegando nele tanto quanto ele gostaria. Agora é que ele veio pra buscar. Por isso que ele apareceu. É, Mila, o Náutico se perdeu no jogo. Começou muito bem, com muita velocidade. O Fernandinho começou muito bem, o Patrick. Mas o Náutico se perdeu no jogo. E o Afogados começa a ter um pouco mais de posse. Se organizar um pouco mais, vai começar a levar perigo. Precisa finalizar, precisa chutar mais no gol. Mas o Náutico se perdeu no meio da partida. Precisa chutar no gol. Vamos ver se vai ser agora a tentativa pelo alto. Everton de cabeça tirou. Agora vem Felipe, afasta também, a bola fica agora com o Patrick Alan. O Patrick tá jogando lá do lado esquerdo agora, ele tá jogando mais pela esquerda, o Marco Júnior tá mais centralizado, a bola vai chegando, próxima linha de fundo, apoio do Luiz Paulo. Era uma boa oportunidade, mas aí vai ser só tiro de meta pro Maltos. Patrick Alan tá chegando lá do lado esquerdo, o Marco Júnior centraliza, o Evandro é o jogador de referência desse ataque, como já trouxe o Felipe Luna, que está aqui nos comentários com a gente. E ali o Cauã já vai dando aquela chegada ali na marcação, vai cercando essa saída de bola da Afogados. Mais uma vez o Náutico mandando para frente. Fernandinho tentando chegar. Fernandinho tem torcida aqui nesse chat que não tá brincadeira não, viu? Bom jogador, muita velocidade. Precisa organizar um pouco mais a tomada de decisão no último terço do campo, mas é bom jogador. Pra perceber, né? A gente sente a forma como o cara pega na bola, que realmente tem um talento diferente, especial. Fernandinho, aquele cara diferenciado, sim. Camisa número 11. Agora vem o Wesley. Menino da Vila, né? Menino da Vila. Tem a mística, né? Tem, pô. Tem sim. Belo trabalho na base do Santos. Chegando agora no futebol pernambucano também. Recupera a bola, Felipe. Joga dentro da grande área. Cruzamento. Tira Danilo Belão. A bola volta para o Náutico, recupera Fernandinho, joga de volta, toca para trás. Danilo Belão manda para frente, Evandro vai tentar buscar, vamos ver se ele consegue. Encarou ali o Everton. E o Gabriel não deu em nada, voltou para o Wesley. O Wesley é mais acionado do lado esquerdo do que lá o Felipe na direita. Vamos ver se a bola chega agora para o Felipe também. No meio a gente vai vendo ali o trabalho do Jordan e do Alemão, os volantes que ficam ali um pouco mais à frente da defesa. E o Palominha vai caindo na direita agora, tá reclamando ali do lateral. Que inclusive já foi cobrado. Felipe colocou em jogo. Afogados inverte o lado. Manda essa bola pro Wesley. O Wesley vem pra individualidade. Falta! Falta pro Afogados agora. Vem perigo. Vacilou o Fernandinho ali, viu? Fez uma falta boba, simples e que traz a oportunidade que o Afogados gosta. Que pelo menos vai tendo na partida de hoje. Que é a bola parada. Se aproxima ali o Alemão. O jogo vai ficando quente, vai ficando bom. E aí a falta mais uma vez. Tem cobrança de falta. Vamos conferir de novo a falta como ela acontece, por outro ângulo também. O Wesley até tenta o drible, né? Se enrola um pouquinho, mas é atingido, segundo a arbitragem. E agora vem a cobrança de falta.
O Wagner está se aquecendo ali, não trabalhou muito o goleiro do Náutico ainda não. Todo mundo dentro da grande área, vem Afogados, o árbitro já autorizou. Wesley passou pela bola, deixou para o Felipe, levantamento, tira de cabeça a defesa do Náutico. Agora vem Patrick Alan para afastar o perigo, Afogados recupera de novo. Quer permanecer no ataque, quer surpreender o Náutico. Bola volta para o Wesley, ele vai ter que voltar lá atrás e mandando para o goleirão Maltos. Galera, a gente tem um QR Code aí na tela e o recado é para o torcedor alvirrubro, viu? Por apenas R$ 24,90 por mês, você assiste a todos os jogos do Náutico nos aflitos. Acesse então o www.sociomaisfieldonordeste.com.br e seja sócio alvirrubro. R$ 24,90 para acompanhar todos os jogos no aflito é muita coisa. Já pensou, Felipe? R$ 24,90 todos os jogos? Rapaz... Muito bom, muito bom. Tá maluco, bom demais. Oportunidade, né, pra aproximar o torcedor ainda mais, pra trazer aquela questão do estádio, nessa cultura gostosa que a gente poder ir pro estádio acompanhar a nossa equipe, né? É bom demais e tá legal, viu? Tá super acessível, vou te falar, viu? Bacana demais. Oportunidade aí pro torcedor do Náutico. Torcedor Alvi Rubro curtindo com a gente aqui o jogo do Náutico contra Afogados. Enquanto isso, tem falta para Afogados de novo. O Náutico vai perdendo um pouquinho essa linha, né? Fazendo muitas faltas. O Afogados não perde oportunidade de jeito nenhum. É falta perto, falta longe. A equipe já se prepara. A galera se manda para a grande área e vai para cima para tentar o cabeceio lá dentro, para tentar surpreender o Náutico. Muito diferente, né, do primeiro jogo. O Náutico muito desorganizado no meio-campo. Muito, uma falta de participação muito grande do Cauã, que foi um bom jogador no primeiro jogo. Então o Náutico está bem desorganizado. O Alan Al vai precisar colocar a cabeça de jogadores no lugar. Ah, vai ter que organizar um pouquinho mais. Olha a tentativa do Afogados, ajeitada no peito. Alemão mandou na entrada da grande área, vem chute de fora. Wesley tentou, bateu cruzado, tem desvio no meio do caminho, linha de fundo, é só tiro de meta. O torcedor do Náutico também está sentindo esse momento ruim da equipe, né? O Felipe Luna está aqui nos comentários trazendo essa dificuldade que o Timbu vai tendo agora. Mas o torcedor tá falando aqui, ó, tá difícil, tá complicado, o Náutico tá jogando muito mal. Hoje o Náutico não tá jogando bem. Aí o Matheus Rodrigues falou, cara, por que o Náutico tá jogando assim? Cadê o ímpeto? Então são as palavras aí já de protesto dos torcedores que estão esperando um joguinho um pouquinho melhor da equipe do Náutico, pelo menos. Recuperação do Afogados, vem pra cima. Tentativa mais uma vez pela direita, a bola não chega. O Jardel tava ali na movimentação, o Rodrigo se lamentou. Mas a bola vai acabar realmente com o goleiro Wagner. Olha o Jardel aí. Trabalho do Wagner, goleirão que tem contrato até dezembro de 2024, permanece na equipe para essa temporada. Bola vai viajando, o ataque do Náutico tentando avançar. Já tem falta ali atrás. O Marco Júnior está no chão, o Patrick Alan também está por ali. Marcos se levanta e o Náutico cobra rapidinho. O Náutico tá com pressa nesse primeiro tempo, tá tentando fazer alguma coisa ainda nessa primeira parte, quem sabe, né? 36 minutos, galera. Primeiro tempo, o Náutico tá querendo fazer um golzinho aí antes do intervalo, seria interessante. Pra equipe aí, pro vestiário, já tentando vencer por 1-0. Afogados já se defendeu mais, já segurou mais a onda lá na defesa, mas também vai pro ataque quando pode, viu? Principalmente na bola parada e nas faltas que o Náutico acaba fazendo em qualquer setor do campo. Náutico vai pra cima. Tenta a oportunidade. O Cauã saiu ali do lado esquerdo, foi pro chão agora. Aí o árbitro acabou pegando a falta do Náutico, o Cauã vai voltando lá pra esquerda de novo. Portugal tá com a gente também, Famalicão, é verdade. O mundo tá de olho aqui no Gold. Mesmo assim, o pessoal tá animadão. Tá falando que vai ser 3-0 pro Náutico. Estão falando do Retrô também, que tá fazendo gol. O Jonathan tá falando que falta criatividade nas jogadas do Náutico. Falta alternar um pouco mais, né? Tô te entendendo. É isso aí. Vamos ver o Luiz Paulo agora. Tocou na frente. A bola voltou. Bateu, voltou pro próprio Luiz Paulo. Fica agora nos pés do Rafael Vaz. Bola pra frente, Marco Júnior, domina, coloca no chão, recebe de volta o camisa número 33, vai pra cima, Patrick Alan se mandou, parceira pra ele, passou direto pelo camisa número 20, foi pro Maltos, faz a defesa o goleirão da Afogados,
O torcedor falou que faltava criatividade, mas veio aí uma jogada diferente agora, viu, Felipe? Esse é o caminho. Esse é o caminho. Reter um pouco mais a bola no meio campo, liberar os alas, liberar os pontas e soltar a bola da forma correta. Faltou só o terço final, que é onde o Náutico vem errando muito nesse jogo. Mas esse é o caminho. Esse é o caminho pro Náutico. O torcedor pedia mais criatividade, o Náutico trabalhou bem a bola agora, viu? Bonito de ver. Agora vem o Everton. Agora o Afogado vem pra resposta também. Wesley, tocou de lado. Ativa do Rodrigo. Perdeu a passada. Entregou a bola no Patrick Alan, que recupera muito bem. Tenta sair Lohan. Aí o Lohan fica bravo, né? Ele já não tá pegando muito na bola. Quando ele pega, os caras puxam ele, fazem falta e já vai começando a bater aquele nervosismo também. É, mas não pode, né? É tudo que o Afogados ele quer, né? Deixar o jogo mais nervoso para jogar no contra-ataque. Exato. É, Felipe Luna, o bicho tá pegando aqui, viu? Já temos 35 mil pessoas assistindo o Campeonato Pernambucano com a gente, Afogados e Náutico, e já batemos mais uma vez a nossa meta. A galera tá arrebentando demais, eu tenho muito orgulho, viu? 7.700 likes, já era. A galera tá demais. Não esperava menos do que isso, não. Afogados e Náutico, por enquanto, 0-0. E você acompanhando aqui no canal Gold. Vamos subir essa meta, então, galera? Bora botar 10, então? 10 mil likezinhos aqui, rapidinho. Coisa pouca, assim, rapidinho, só pra gente chegar antes do primeiro tempo acabar. Pode ser? Velocidade agora pelo lado direito. A bola vai chegando no Fernandinho. Ele tenta a jogada. Marcação do Wesley é forte, só que agora o Wesley levou a pior. Muita reclamação do banco de reservas, o pessoal tá querendo cartão amarelo, o juizão se aproximou, pediu calma. O Jordan chega ali pra dar uma pressionada, o alemão também apontando pro chão ali. Os jogadores acabaram se chocando, o jogo para. Momento agora de um pouco mais de nervosismo, a gente vai conferir o lance de novo. E ó, fica com a gente ligado porque o Náutico vai jogar contra o Maguari, viu? Ao vivo no dia 21 de janeiro, 17 horas, domingão, galera. Estão ligados, né? Com imagens e grátis na faixa pra vocês de novo. Se você se inscrever, não vai perder a notificação, não vai ter como perder o jogo também. Já se inscreve, já se prepara. Cara, preocupação agora aí, viu, pro choque que aconteceu entre os jogadores. A gente vai tentar recuperar aí pra ver o que aconteceu no lance. Porque tá demorando realmente um pouquinho mais aí pros jogadores se recuperarem. Ó, chegada forte ali, viu, pra cima do Wesley. Acho que os dois acabaram chegando muito forte, né? Dividida, pisando, né? Né? É, acabou que rolou um acidente de trabalho. Mas o jogo ficou bem nervoso, Mila. O jogo ficou, perdeu em qualidade e ganhou em reclamação, ganhou em nervosismo. Então o time que tiver um pouco mais de cabeça no lugar pode levar proveito dessa situação. Mas o jogo tá bem nervoso. Tá, cara, tá nervoso mesmo. Agora estão recebendo ali atendimento os dois jogadores, né? E a gente aguarda para que a partida reinicie, o torcedor continua na bronca, né? Porque a expectativa é alta, né? A gente sabe, né? O torcedor do Náutico é apaixonado, não tem jeito. Torcedor pernambucano, no geral, vive, respira o futebol todos os dias. E o pessoal tá falando bastante do jogo do Náutico, que é complicado, tá difícil. Então a gente acompanha um pouquinho da galera aí. Ó a galera presente aí, ó. É, rapaz. O pessoal tá ligado. Não via, não. E quem tá com o celularzinho na mão, porque tá acompanhando no Gold também pra ver o que tá acontecendo, porque que o jogo tá parado, ó. O pessoal tá ligado na transmissão também. Parece que tá tudo certo. Ó o cartão amarelo aí. Cartãozinho. Vamos ver se o árbitro vai mostrar só um cartão ou pros dois que chegaram forte também. O Wesley parece que já tá recuperado ali. Tá com a dor ainda na canela ali na parte da perna esquerda. Afogados está fazendo o jogo dele. Um empate contra o Náutico não é ruim. É para um time que vem de uma goleada, que sofreu uma goleada. Então, um empate não é ruim. Para o Náutico, sim. Para o Náutico, é um resultado muito ruim. Precisa ter um pouco mais de atitude. E o campeonato é curto, né? Porque são 10 equipes, a gente tem jogo único, né? Então, é o quê? São 9 rodadas só, né? Ó, o Wesley se recuperou, o Guilherme também está voltando. Então tá tudo bem com os jogadores, a gente fica atento aqui com eles pra ver se eles realmente estão recuperados. Guilherme Matos e Wesley se chocaram, agora vem o Everton. E aí são 10 equipes e são 9 rodadas só, né? Então você tem 9 jogos pra aproveitar o máximo possível, né? Pra fazer uma boa campanha e tentar passar direto, né, Felipe? A gente não espera menos do que isso, de
Sport, de Náutico, Santa Cruz, a forma como eles vão fazer isso, mas é o que o torcedor espera também, né? Que pelo menos as duas primeiras colocações aí para passar direto e só esperar os confrontos na semifinal, né? Principalmente do Náutico, não. É uma equipe gigante, uma equipe que vem em recuperação, vem querendo voltar para a Série B. Acaba que o Pernambucano se torna ali uma grande escola para que ele possa voltar a ser protagonista. O torcedor do Náutico espera isso, esse protagonismo. Não pode aceitar o time, um jogo como esse, tendo uma torcida tão grande e tão exigente como a torcida do Náutico. Com certeza, é isso mesmo. Lembrando, pessoal, que a gente está trazendo aqui o jogo do Campeonato Pernambucano, a segunda rodada para vocês, Afogados e Náutico, que, ó, a transmissão, as imagens, né, elas vêm da Federação Pernambucana e a gente traz aqui para vocês. Então, a geração vem toda de lá e a gente tenta trazer aqui para vocês. Então, qualquer probleminha que aconteça aí, a gente vai tentando ter um pouco mais de paciência. Combinado então, galera? Bola dentro da grande área, quase dentro da grande área, o corte do Afogados lá atrás, agora respondendo na frente, o Náutico também tirando o perigo, mandando pela lateral, o Afogados vem de novo. Muita gente ainda falando daquele pênalti lá no início, né, do... Poderia ser a favor do Náutico, né, que o Patrick Alan foi pro chão. A gente vai rever isso aí de novo, a gente vai entender. Vamos ver o Evandro disparando agora, o camisa número 10 integrando essa bola de lado. Mandou pro Cauã, passou, ficou com o Marcos Júnior, ele manda pro Patrick. Tem a chance pra finalização, Fernandinho, cruzamento dentro da grande área. Tira mais uma vez a defesa do Afogados. E aí o Fernandinho mais uma vez bem envolvido nesse ataque do Náutico. Acabou mais uma vez sendo falta pra Afogados. Olha, vem errando muito o Fernandinho, né? Vem errando bastante. A partir dos 20 minutos de jogo, o Fernandinho começou a errar bastante. Caiu muito de produção, principalmente nessa tomada de decisão. Então é importante que talvez o Patrick, o Evandro, fiquem mais próximo dele, até para receber essa bola, porque ele não está conseguindo tomar a decisão correta na última bola. Aí você tocou num ponto importante, né? A questão do... da decisão final, né? A forma como você define as jogadas lá na frente, né? Isso faz muita diferença, realmente. Bola vai saindo pela lateral. Vamos ver se o Náutico consegue se tranquilizar. O Afogados também. Porque já temos 45 minutos, quase 46 no relógio. Por enquanto, Afogados 0, Náutico também 0. Faltou o gol nesse primeiro tempo. E o gol dá aquela movimentada no jogo também, né? Um gol aí de um lado ou do outro, Felipe. Coloca aquele fogo na partida que é importante, né? Um ingrediente interessantíssimo aí pra um jogo como esse. Você abre o jogo, né? Você obriga o adversário que levou o gol aí pra cima. Você obriga o adversário que fez o gol a jogar num contra-ataque. Então você deixa o jogo mais animado. Quando não sai esse gol... acontece o que a gente está vendo, né? O jogo fica nervoso, o jogo fica um pouco mais de briga dentro de campo. Então é importante que uma equipe logo abra esse gol. E até o torcedor, né, Mila? A gente quer ver você gritar gol aqui, né? Ah, então pronto, pô. Eu vim para cá para isso mesmo, viu? Para soltar a voz aí, gritar muito gol aí nesse Campeonato Pernambucano. Uma honra, rapaz. É uma felicidade realmente poder estar aqui narrando o Campeonato Pernambucano. Eu que sou do Nordeste, me sinto muito feliz pela oportunidade de estar aqui no Gol, te trazendo o Campeonato Pernambucano para essa galera maravilhosa. Eu amo Pernambuco, já estive em Recife, espero voltar também. Quem sabe um carnavalzinho, bacana, hein? O tá chegando, né? Quem sabe, né? O lindo, um negocinho diferente. E o bacana é que o canal Gold está trazendo algo inédito para o nosso estado, né? Porque muita gente, principalmente do interior, acaba não tendo um bom sinal de TV, acaba não tendo condições de pagar um streamer, né? E acaba que o canal Gold está democratizando de graça para todo mundo assistir o Campeonato Pernambucano. Isso já é um marco, né, para a gente. Rapaz, e a gente que é de uma época diferente, a não ser você, né, Felipe? Você deve ser mais novinho que eu, mas eu venho de uma época que se você não estivesse ali passando na televisão, né, você não assistia o seu time, né? E poder saber que na palma da sua mão, em qualquer lugar do Brasil, do mundo, você pode pegar o seu celular, colocar no YouTube, poder curtir a emoção de um jogo de futebol, de graça, né? Uma transmissão de qualidade, com a narração, com o comentário, com todo esse carinho que a gente faz aqui pra galera... é bom demais, né? Pô, é uma parada realmente muito diferente, assim, inimaginável talvez há muitos anos atrás, viu? E o torcedor pernambucano tá muito grato, você pode ter certeza disso.
E olha o Náutico chegando com o Fernandinho. Ele puxa pro lado direito, tenta invadir a grande área, vai pro cruzamento, a bola tá lá dentro, tira a defesa, a bola vai ficar com o Patrick Alan. Ele tenta chegar, não consegue, vem Danilo Belão. Deu bote também. Cara, não é só o torcedor pernambucano que fica feliz. O torcedor do Brasil todo tá podendo acompanhar o pernambucano agora, né? Falar, ó, tô aqui, vou assistir o pernambucano. Quero ver como é que é o Náutico, Afogados. E aí o momento que o árbitro apita pela última vez nesse primeiro tempo. Esses foram os primeiros 45 minutos de segunda rodada para Afogados e Náutico aqui no canal Gold, o Campeonato Pernambucano. Por enquanto, galera, Afogados 0, Náutico também 0. Muita reclamação ali já dos jogadores do Náutico para cima da arbitragem. Talvez, né, falando daquele pênalti ali, possibilidade de pênalti em cima do Patrick Alan, né, que parece ter sido tocado ali na jogada. O pessoal reclamou bastante, o torcedor também reclamou por aqui. Mas o árbitro estava ligado ali, falou que não foi nada. Agora a gente vai, sabe para onde? Para o nosso estúdio, com essa gente maravilhosa que vai fazer todo esse intervalo aqui. Aline Galdino, Luiz Rosa, um beijo para vocês. Intervalo, tô contigo, viu, Aline? Vá tomar uma aguinha de coco, vá. Daqui a pouco a gente volta e toca essa bola para você. Porque agora você vai ficar conosco no intervalo, que não tem comercial, é direto. Vai ficar tela preta e que a gente vai poder repercutir os melhores momentos. Se é que teve melhores momentos de uma partida que poderia ter sido surpreendente, principalmente para o lado do Náutico, que vem de uma vitória nesse início de temporada no estadual, mas que parece que não está dando muito certo, não. E tem também outras coisinhas que contribuíram, a começar pelo gramado. Sim, e de novo, aquele chavão que você nunca ouviu. Cada jogo é uma história, entendeu? Pois é. Você pensa que o time que tomou de 4-0 na primeira rodada, que foi o Afogados contra o Central, e o Náutico fez uma bela estreia, ganhou de 2-0 em casa, vai ser um jogo mamão com açúcar, como a gente fala aqui no interior? Nada disso. Um jogo complicado, um jogo truncado. O Felipe Luna tocou num ponto interessante no final da partida, que depois, quando o jogo vai andando, o Náutico não consegue se impor. E aí fica um jogo arrastado, né? Não sei como é que vocês falam lá na Paraíba. Um jogo amarrado, jogo complicado, o campo, o gramado... Devagar. Você pontuou bem aqui na nossa resenha antes de voltar para o ar. O campo, você vê os jogadores, a chuteira quase entra toda no gramado, você não vê a bola, dificuldade, gramado seco. Um estádio raiz, gosto muito de estádio raiz. Você viu a galera lá no Alambrado, veio aquela saudade de quando eu ficava ali no Alambrado assistindo as partidas. Mas, falando em performance, era esperado muito mais do Náutico, só que nós temos que colocar nessa equação o adversário, né? Pois é. O adversário também não vai querer dar tanto espaço, já que tomou 4, a torcida veio, falou, não, vamos segurar, fechar a casinha ali, jogar por uma bola, teve oportunidade. E teve também, como sempre tem no futebol, polêmica. Pois é, teve polêmica ali na questão, foi pênalti, não foi. Inclusive, daqui a pouco a gente vai repercutir isso. Agora, pro Afogados, por mais que não tenha marcado gols, terminar essa partida em 0-0 é vantagem ainda. É assim. Muita vantagem, porque eles começam a acreditar que podem mais. Sim. Principalmente numa jogada de bola aérea, aquele famoso cruzamento. No cruzamento tudo pode acontecer, e a defesa do Náutico, que também não tomou o gol na primeira rodada, está dando conta do recado. Nós citamos aqui o Wagner, que não foi exigido, mas ele é o soberano ali na defesa, ele que controla essas jogadas aéreas. Então, por enquanto, a defesa não está sendo tanto exigida, mas uma hora pode isso acontecer, um erro de marcação, um erro de posicionamento, alguém se tromba ali e sobra para algum jogador e pode realmente o Náutico se complicar. A torcida do Náutico, pelo que a gente viu no chat, está um pouco decepcionada com esses primeiro tempo. Mas calma, torcedor, é começo de temporada. Quem for jogar lá no estádio Vianão vai ter dificuldades. A gente viu ali como é acanhado e como é difícil você tocar a bola de pé em pé. Até mesmo pela estrutura, a capacidade, a gente viu ali pouco mais de 1.700 pessoas. Sim, sim. Ou seja, a estrutura também não colabora, por mais que o gramado também... Dois lances me chamaram a atenção também, Aline. Você, só que é da questão do gramado, teve lances que o Náutico conseguiu ter supremacia de peças, de jogadores, num contragolpe de 5 contra 3, de 4 contra 2, e na hora de dar o passe, a bola não corria como deveria. Isso facilitou a defesa do Afogados, que conseguiu, então, impedir esses lances. É um jogo complicado. Um jogo complicado para as duas equipes. O Náutico, que se impõe, e o Afogados, que se defende e vai te jogar por uma bola. Resultado imprevisível. Está com um cheirinho de empate.
Ah, ó, e eu tô sentindo, sabe o cheirinho de quê? De quê? De quê? De participação da galera, que agora a gente vai ver. Vocês lembram, né? A gente pediu, antes mesmo da bola rolar, os vídeos das torcidas. Será que a galera mandou? Ah, bora lá. Só conferindo pra saber. Boa tarde, me chamo Renato. Tô assistindo aqui o jogo do Amazonas. Lá já tá a noite, aqui ainda tá claro, acompanhando meu Timbu aqui, viu? Bora, Timbu! Boa noite, meu nome é Simone de Lima, eu sou moradora aqui de Olinda e torcedora apaixonadíssima pelo meu Timba. Estou aqui na torcida, um beijo enorme para vocês, obrigado pela transmissão, faço parte da Unidos pelo Náutico, meu placar para hoje é 3-0. Um beijo enorme, um beijo para meu povo da UPN que chegou aí em Afogados e já está pronto para torcer e nos representar. Bora sim, bora Timba, vencer! Fala rapaziada do canal Good TV. Meu nome é Volner Dutra, Janga, Pernambuco. Gostaria de parabenizá-lo pela belíssima transmissão e cobertura do Campeonato Pernambucano. Gostaria que vocês também enviassem um abraço para um amigo meu, Roberto Júnior, seu filho Rafael e um outro amigo meu, Marcos César. Três grandes alvirrubros. E hoje o Náutico vai ganhar de 2-0. Pode anotar. Abraço. Roberto Júnior, Rafael e Marco. Anotou? Anotei. Decorou? Era um nome composto ali. Eu confesso para vocês que no terceiro nome eu fiquei meio assim. E mas veja só. Unidos pelo Náutico, você viu? Unidos pelo Náutico. Toda camiseta, você viu? É isso que faz a diferença. E obrigado, é isso que o elenco acaba audiência. Sentindo, mesmo que à distância. A energia do povo. Positiva. Obrigada, gente, por ter mandado todos esses vídeos. A galera que está comentando também no nosso chat. Muito obrigada. Ó, e aí você vê, né, a diversidade. Gente no norte, gente lá em Olinda, que eu tô morrendo de inveja porque eu não vou para esse carnaval de Olinda. E quem também tá lá no Janga, ó. Quem quiser participar, a gente vai ter o jogo do Fluminense ainda, é. E aí, ó, você pode interagir junto com a gente. Já deixa o número salvo, porque no jogo do Flu, a gente também vai fazer a mesma dinâmica com vocês. É o 0119-3947-0581. Se não quiser salvar nosso número, vem aqui, ó, nesse QR Codezinho e já interage junto com a gente, a mesma dinâmica, um videozinho assim, ó, na horizontal, celularzinho deitado, de 20 a 30 segundos, dizendo de onde você tá falando e deixando o seu recado aqui na tela do canal Gold. E aí, igual o Felipe Luna falou, democratizando a democracia tamanho que, além de ser de graça, de grátis, de 0800 a partida, a gente também proporciona para que os torcedores também nos ajudem participando da transmissão, mandando o seu vídeo. Legal essa interação, muito a nossa gratidão a todos que nos acompanham aqui através do canal Gold. Eu quero saber, da minha produção, se a gente pode fazer aquela repescagem, né? Hoje é quinta-feira, dia de TBT, para falar sobre os gols de outros jogos. Pode ser dia de TBT? Vamos começar pelo Sport, que acabou perdendo por 4-2. Esse foi o jogo, hein? Vamos embora conferir? E, consequentemente, Santa Cruz e Flamengo de Arco Verde aqui na tela do canal Gold para vocês a partir de agora. Boa bola do corredor para o Edson Lucas. Parte com espaço o Edson Lucas. Vem no mano a mano, pode rolar para trás. Escapou, olha o gol saindo! Luizinho! Do seu lado. Como é o Jean, como é o Romulo, Fernandinho, enfim. Fernandinho, levantamento para o segundo pau. Arthur Kaique! Bola no Giva pro lado, Edson Lucas. Encara a marcação do Fabio Matheus. Levantamento, segundo pau, Thiago Couto não saiu. Luizinho! Olha o Retrô chegando, passou por um, passou por dois, tentou passar por terceiro, vem-se embora, o Retrô, a batida! Hasley, o Retrô vem botando o Sport na roda. Olha o Retrô chegando para pintar o quarto! Faz o corte. Bola na direita, para quem bate pro gol, Felipinho com o desvio! João Diogo, lá vem ele, Bortoluso se mete no comando. Matheus, tem a chance, preparou, perna direita, batida no cão, a sobra de bola, gol! Surpreendente, mas também um jogo que poderia dar, assim, toda a abertura para o Retrô fazer, e o Retrô fez
4 em cima. Também no jogo do Santa Cruz. O Santa Cruz teve chance. Olha, no segundo tempo, Aline. É que a gente não tem tempo de mostrar os melhores momentos. Se você vê se a defesa. Detalhadamente. É, se você vê se o gol. É, se você vê se. Vocês acompanham o gol lá nos melhores momentos. Tem isso também lá, ó. Tem todos os recortes. Você pode acompanhar os recortes dos melhores momentos. Eu, se fosse você, acompanhava ali os melhores momentos do Santa Cruz. Pra saber quantas chances o Santa Cruz perdeu. E a defesa espetacular do goleiro André Luiz do Santa Cruz. Que evitou que o time empatasse, a torcida ficou apreensiva. Por falar em melhores momentos, eu vou saber se a produção vai soltar ou se vai deixar a gente naquela expectativa, naquela resenha? Naquela resenhazinha sobre os melhores momentos, que como o Luiz Rosa bem falou, não foram tão melhores assim. Mas é o que temos por enquanto, pelo menos no fim desse primeiro tempo. Não vamos deixar também quem chegou agora saber o que aconteceu ou o que deixou de acontecer ao longo desse primeiro tempo. Pois é, a gente vai conferir agora alguns trechos desse primeiro tempo entre Afogados e Náutico, que como você bem falou, Luiz, teve muitas coisas que acabaram contribuindo para que não saísse um golzinho. Olha lá, a vantagem numérica e eles não conseguem aproveitar esses contragolpes. Né? Teve assim, olha, tá vendo? Outra vantagem numérica na hora de fazer o 10, tá vendo? Não, tinha um jogador do outro lado lá pedindo o lance. É, essas são as oportunidades. É que não separaram o lance que a torcida está querendo saber. O polêmico. Foi ou não foi pênalti? É. E aí, pra você? Pra mim, não foi. Não foi. Apesar dele receber o toque pelas costas, ou o Patrick, acho que é o Patrick, ele já dá. Sabe que o jogador que já dá aquela. Sabe que não vai pegar, espera o contato, entendeu? Mas é jogo. Eu gosto daquela arbitragem a Libertadores, entendeu? Não fica dando qualquer faltinha, não fica dando qualquer lance. Acho que o Magno, nosso produtor, ele já gritou no ouvido: muito pênalti, como sempre. Lá, inclusive, eu vou dar essa deixa para a gente colocar na nossa enquete, se foi ou se não foi. A torcida do Timbu ficou chateada. Pode opinar. Sim. E a gente pode colocar no nosso chat também durante a nossa transmissão. Para você, foi ou não foi pênalti? Deveria ter sido ou não, hein? E aí? A galera que vai saber, né? Mas enquanto isso, enquanto a galera não decide, por mais que não decida, isso não influencie no resultado, resta... Voltar para você, viu, Mila? Voltar para você que já tomou aquela linha de coco. Vou perguntar pra Mila aqui que ela achou. E aí, Mila? Não, eu vou soltar essa batata aqui para tu. Eu não gosto não, mas vou soltar para tu. É, ela que se resolva aí com a audiência. E aí, você que tava nessa euforia aí no nosso segundo estúdio, na verdade na nossa cabine, foi ou não foi pênalti, hein, Mila? Toca daí esse segundo tempo. Aline Galdino, maravilhosa, Luiz Rosa, um abraço pra vocês. Que intervalo gostoso, maravilhoso e agitado, né? Com essa energia, com essa alegria de vocês. Valeu, estúdio, bom demais estar aqui com vocês. Cara, eu não vou ficar em cima do muro, não, viu? Na minha opinião, eu vou ficar com a opinião que eu tive na hora do lance. Eu tive a impressão de que foi pênalti, sim. De que o Patrick foi tocado ali, que talvez se ele não fosse, ele teria uma possibilidade melhor de tentar a finalização ao gol. Felipe Luna, essa é a minha opinião. Eu não gosto de ficar em cima do muro, não. Não tô nem do lado do Náutico, nem do Afogados, mas eu gosto de falar também, viu? Eu acho que foi, né? O árbitro, claro, ele tá mais bem posicionado. Isso é importante, na minha opinião, também, né? O árbitro tá ali mais perto do lance, a gente vê pela imagem, mas às vezes a gente não tem até a clareza que ele tem ali acompanhando de pertinho. Mas eu achei que sim, Felipe. Foi muito pênalti, agora o Náutico não pode ficar preso nisso. O Náutico não pode ficar preso nisso, o Náutico não pode ficar esperando que o juiz marque um pênalti. O Náutico, ele precisa acertar as finalizações. Teve muita oportunidade com o Fernandinho, o Cauã precisa participar um pouco mais, mas eu faria uma substituição. Eu acho que o Leandro Bassi cabe na vaga do Fernandinho. Pode ser, né? Vamos aguardar também. Aí o Felipe trouxe uma coisa importante, né? Tava falando aqui do pênalti, se foi, se não foi. O Felipe tinha falado ali no primeiro momento que achou que sim. E, cara, a substituição são possibilidades, né? Do Pedro Manta, do Alan Al. Tem que ver se elas serão feitas agora no intervalo ou não. Se os técnicos acham que ainda é muito cedo. Porque tem aquela questão, né, Felipe? A conversa, ela é muito importante no intervalo, né? E, às vezes, a conversa, ela resolve muita coisa, né? A depender do treinador e a forma como ele conversa com esses jogadores no vestiário, ele tem a possibilidade de arrancar um pouquinho mais e ajustar alguns detalhes que, talvez, no primeiro tempo ficaram pendentes, né? Vamos ver se o Alan Al vai ter essa paciência, se o Pedro Manta também terá, e se as peças que virão do banco de reserva certamente virão em algum momento, né? Se elas já chegarão agora
ou se elas vêm depois, no decorrer do segundo tempo. A primeira impressão que eu tenho aqui é de que o Náutico volta da mesma forma, não tô vendo nenhuma novidade. Então parece que o Alan Al não vai mudar nada não. Então o Náutico já tá voltando aqui do lado direito do seu vídeo, você que tá ligado com a gente aqui no canal Gold. Afogados ainda não volta, mas vamos ver, as mudanças elas podem acontecer. O Felipe Luna pode trazer um pouquinho aí de mais possibilidades ainda, né, de jogadores que podem pintar nesse segundo tempo e que serão boas opções. O Náutico tá de volta, Afogados tá demorando um pouquinho mais, Felipe. O Paulo Sérgio, que também é um jogador que chegou a muito peso pro Náutico, é um jogador que pode entrar na vaga do Evandro, né, que também não fez para mim um bom primeiro tempo, pouco participativo. E eu acredito, Mila, que gradativamente, tanto o Leandro Bacia quanto o Paulo Sérgio vão ser titulares nesse time, tá? Eles vieram para ser titulares, vieram para entregar um resultado. Então, eu acredito que esses jogadores precisam ser utilizados. Vamos ver se ele conseguiu acertar na conversa, como você falou. Se não, ele vai ter que pagar um preço muito caro, Mila. Pois bem, o preço pode ser realmente muito caro. A bola já está no centro do gramado, galera. Vamos para o segundo tempo. Vocês estão prontos aí? A gente está pronto daqui. Agora só falta o árbitro autorizar. Últimas conferências, aquela última olhadinha para ver se está tudo correto, aquela ajustada no cronômetro. Tudo ok, tudo certo. Ah, pita e autoriza o árbitro. Vem Jardel para começar o segundo tempo. Vamos para a segunda parte do duelo, os últimos 45 minutos de Afogados e Náutico. É agora, é no Gold, a gente vai juntos aqui no YouTube de graça para você que está curtindo o Campeonato Pernambucano. Olha a chance do Afogados, recuperação de bola, Doda dentro da grande área, buscou espaço para finalização, não deu. Rapaz, a vacilada do Náutico ali agora, vou te contar, viu? A equipe entrou meio desligadinha ali, quase que o Afogados consegue chegar ali no gol do goleirão Wagner, tem falta já marcada, é falta pro Náutico. Acho que a conversa não surtiu efeito nesse início. E o Afogados também, porque aquela bola é para finalizar, Mila. Recebeu uma bola daquela, um presente do Náutico, você tem que entrar batendo. Acho que falta isso pro Afogados, finalizar um pouco mais, testar o goleiro do Náutico, mas o Náutico voltou bem desligado. Ah, sim, o Doda tava com a oportunidade ali para finalização. É aquela coisa também, né? O camisa número 10, o raiz mesmo assim, geralmente tem uns que tem aquela característica de querer dar aquele tapa, aquela assistência, aquela entrega pro companheiro, mas tem hora que você tem que mandar pro gol, né? Exato, cadencia um pouco mais, né? O famoso maestro. É o cara que tem aquela visão diferenciada. Muitos dizem que o 10 está acabando no futebol. Depende muito, né? Depende da formação tática utilizada. E agora que a gente está começando o segundo tempo, a gente tem novas metas, novas possibilidades e realmente tá tranquilo. O pessoal hoje está diferenciado demais. Não queria falar não, não é porque eu estou aqui narrando esse jogo nem nada não, mas hoje a gente está metendo meta, a galera está metendo like, metendo meta, o pessoal está jogando duro nas inscrições também. Vamos meter uma meta ainda mais alta para esse segundo tempo, galera? Temos aqui já 9.800 likes até agora, 31 mil pessoas assistindo. Vamos de 13 mil likes, então? Bora nessa? 13 mil likes é a nossa meta agora. 32 mil pessoas assistindo, isso aí é brincadeirinha pra galera aqui. É rapidinho. Ó, começou o segundo tempo, vamos ver quanto tempo a gente vai levar pra chegar nesses 13. Eu acredito, hein? Chegando o Náutico, trabalhando. Cauã aparecendo mais na esquerda. Agora chegando Patrick Alan pra dar o bote lá pra cima do Gabriel. Gabriel fica pressionado, prefere mandar pela lateral só pra garantir. Chegava apoio do alemão ali, mas ele não demorou muito, não. Chegada agora do Marcos Júnior, avança o camisa número 33. 28 anos tem o Marcos Júnior. Tava jogando na Armênia, tô pelo Vasco também, 2019, 2020. Cara que mostra muita atitude aí dentro de campo, nesse meio de campo. Marcos Júnior, o Patrick Alan também. O Cauã tá um pouco mais sumido, mas tem muita qualidade. A gente vai vendo o Cauã por ali, ó. Jogou a última Série B pelo Mirassol, foi onde ele começou a carreira também, né? Tem contrato até outubro de 2024, mas tem jogador do Afogados caído. E aquela pressão pra cima da arbitragem também. O jogo continua nervoso. Do mesmo jeito que tava o primeiro tempo, aquele nervosismo, aquela ansiedade, é a mesma coisa agora o segundo tempo. Muita gente falando da lei do ex, né? Vai ter gol do alemão, vai ter gol do ex. Vamos ver. Avanço do Afogados, chegando o Rodrigo. Sempre jogando pela esquerda, camisa número 11. Agora a disputa no meio de campo. O Everton tenta mandar pra frente, consegue. Alemão se mandou, tocou na frente, entregou de graça. A bola fica com o Rafael Vaz. Ele tenta sair jogando, o Felipe recupera.
toca de lado, vem a oportunidade agora do Palominha, cortou pra dentro, passou por todo mundo, ficou sem espaço, teve que voltar tudo, camisa número 7. Volta de novo, encara a marcação do Marcos Júnior. Marcos Júnior foi pra cima dele, recuperou, foi só na bola. Segue o jogo, tudo certo, vem o Náutico. Vai se mandando o Cauã, vem na velocidade, camisa número 13, foi pro chão, tem falta. É falta de ataque, né? Muita vontade do Cauã, mas ele acabou fazendo a falta em cima do alemão. Pessoal, tá ligado com a gente aqui no canal Gold? Manda mais cidade aí pra eu ver de onde vocês estão assistindo, manda aí. Vocês estão gastando com essa onda do retrô, né, rapaz? Esse pessoal também não libera, viu? É gol do retrô, Mila. É gol do retrô. Eu falei, tá bom então. Muita gente acreditando também no Afogados pra vencer a partida. Muita gente acreditando no Náutico. Bora, Timbu. A Isabelle Silva tá aqui. Jorginho falou aqui, ó. O Náutico vai fazer um gol pra cada letra do canal. Gold. Então, 4. 4-0. Então, que você acredita? Beleza. Rio de Janeiro tá por aqui. Caruaru. Mossoró, Afogados, bom demais. O pessoal tá curtindo Afogados e Náutico com a gente aqui no canal Gold. Jogo parado mais uma vez e vai ficando muito truncado nesses primeiros minutos. Já temos quase 5 no relógio. Quem tá no chão agora é o Evandro, já levantou. O Náutico aproveita pra se mandar pro ataque. Afogados voltou melhor, tá? Tendo mais posse de bola. Você entrando mais no meio campo e com todo respeito ao Afogados, mas o Náutico não pode se aceitar. Não pode aceitar ter menos posse de bola do que o Afogados, mesmo jogando fora de casa. É um time com investimento maior, é um time de torcida maior, de camisa mais pesada. Não pode se aceitar isso. O torcedor não pode aceitar isso. Ah, sim. O torcedor fica naquela expectativa, né, de que o Náutico seja favorito em todas as partidas e que confirme esse favoritismo também, né? E eu acho que o torcedor, ele se importa muito também como é que a equipe joga, né? Uma coisa é você ver a sua equipe jogando de forma ofensiva, como um favorito que é o Náutico, como um gigante do futebol brasileiro que é o Náutico. Mas você vê a equipe com dificuldades contra Afogados, como você já disse, né? Com todo o respeito para a equipe, mas o Náutico tem esse favoritismo sim. Isso é notório, mas a equipe não consegue prevalecer dentro de campo. Chute direto pro gol, defesa do Maltos. Olha o Náutico chegando aí de um chute de muito longe. Patrick Alan, um dos caras que chama essa responsabilidade, já vai pra cima, a finalização foi do meio da rua, mas o Maltos estava atento e não foi tão no meio assim não, viu? Boa chance de fora. Precisa finalizar mais de fora da área também, né? Tá tendo as oportunidades. Olha a chegada do Náutico, não tá valendo, o avanço do Evandro, tem falta. É falta pra Afogados. Continua sendo um jogo muito nervoso, muito difícil. O Evandro ainda não tem tantas oportunidades. Os jogadores do Afogados na frente também não tem tantas chances ainda. O jogo vai ficando um pouco mais preso, principalmente no meio de campo. Lembrando que Pernambucano no Gold é a hashtag que você pode participar no Twitter para você interagir, para você participar, falar como é que tá o jogo. E outras pessoas que estão participando também, você vai poder acompanhar junto ali. E aí construir aquela resenha gostosa, Pernambucano no Gold, é a nossa hashtag lá no Twitter. Olha o chute de fora de novo! Golaço! Gol! Do Náutico! Dele! Patrick Alan de fora da área, ele já chamava essa responsabilidade, ele já tinha arriscado a primeira, agora ele arrisca a segunda, fuzila, manda com veneno pro gol do Maltos, sem chance pro goleiro da Afogados, está na rede, se ajoelha, agradece o camisa número 20, que pancada, que batida, que finalização para tirar pressão e a ansiedade do torcedor do Timbu agora de perna esquerda, olha que batida. Lance, bela finalização, bola na rede, placar aberto agora. Afogados 0, Náutico 1, Felipe Luna. E que golaço, que golaço. Como a gente fala aqui em Recife, uma lapada de fora da área. E é aquilo que a gente vinha falando, né, Mila? Precisa arriscar mais de fora de área, tem oportunidades, tem talento, tem qualidade para isso. Patrick é esse jogador que pode utilizar muito dessa jogada. O Náutico finalmente toma uma atitude dentro da partida. Belo gol. Que golaço. Essa foi para adoçar os olhos da galera aqui no canal Gold. Essa aí foi para vocês deixarem um like de vez. Foi golaço ou não foi, pessoal? Manda aí.
Bom demais, o pessoal vibrando aqui no chat, arrebentando, não dá nem pra ler. Muita vibração com esse gol do Náutico. O Náutico fazendo 1-0 pra cima da Afogados. Agora o jogo pode mudar, hein? Agora o Náutico tem 1-0 no placar. Vai obrigar o Afogados a sair um pouquinho mais. Pode pintar mais espaço pro Timbu avançar. Coruja saindo atrás, mesmo jogando em casa. Patrick Alan, meia de 28 anos, disputou a última Série B pelo Sampaio Corrêa. Foi vice-campeão paulista pelo Água Santa, então qualidade ele tem de sobra. Faz o primeiro gol, tira essa pressão, essa ansiedade do torcedor do Náutico, que estava sofrendo demais. Agora tem jogador do Afogados no chão. E esse gol, como a gente falava, antes dele acontecer, ele vai abrir a partida. Porque agora o Afogados vai precisar jogar com mais velocidade, abrir mais o jogo, para tentar, no mínimo, empatar a partida, porque já vem de uma derrota. E isso pode ser favorável para o Náutico, porque vai ter mais brechas para jogar no contra-ataque. Exatamente, né? A tendência, né, é que o Afogados tenha que buscar o resultado. Afinal de contas, perder por 1-0, 2-0, 3-0 não faz muita diferença. A equipe precisa, claro, né, ou tentar segurar o Náutico, arrancar um ponto do grande favorito que é o Timbu, ou, né, tá perdendo agora por 1-0, tem que buscar mais uma vez aí um gol que possa realmente ainda trazer algum tipo de benefício para essa equipe. O Náutico tem pela frente Maguari no domingo, 17 horas, depois quarta-feira enfrenta Central. Esse é fora de casa. E aí, meu povo, sabadão, 27 de janeiro, tem Santa Cruz e Náutico, tá? Jogaço também, o clássico já vai começar aí, ó. Dia 27 de janeiro, vem aí, viu? Depois tem Petrolina, Porto, jogos em casa. Depois enfrenta o Retrô, já em fevereiro. E fecha a participação lá no dia 24 de fevereiro, essas 9 rodadas. O Náutico vai fechar contra o Sport. Então, pra quem tá querendo saber aí do calendário da equipe nesse pernambucano, é isso aí. O Afogados tem agora pela frente Porto na próxima rodada, dia 22, segunda-feira. Joga em casa, depois enfrenta Petrolina, Sport no dia 29. Tem também o Retrô, Flamengo e encerra a participação no jogo duríssimo contra o Santa Cruz. Na verdade, Santa Cruz é o penúltimo, Maguari vai ser o último jogo da equipe. Então, é isso por enquanto. Jogo disputado no meio de campo, o Rodrigo se mandou falta. E aí o Marco Júnior pede desculpa, fala que tudo bem, que tá tudo certo. O árbitro marcou a falta, segue o jogo. E agora a gente tem que perceber como é que vai reagir o Afogados, né? Se vai ter força também pra reagir a esse gol sofrido pelo Náutico. Se o Náutico consegue ampliar ou se o Afogados consegue o empate. Receba as novidades do canal Gold direto no seu WhatsApp. Olha o QR Code aí, gente. Aponta o celular e aproveita, acessa agora o WhatsApp aí direto no seu celular, o WhatsApp do Gold, para receber as novidades, os jogos, os gols, tudo mais dos campeonatos estaduais que a gente está trazendo para vocês, beleza? Fica ligado, hashtag Pernambucano no Gold lá no Twitter para você participar. Eu vou dar uma olhada lá no Twitter daqui a pouco, porque o jogo tá quente aqui, viu? Não dá para parar, não. Felipe no cruzamento, forte demais, a bola passou pelo Wagner, direto para fora, vai ser só tiro de meta. Importante a gente falar também que a gente está comemorando, né? Chegamos à marca de 1,5 milhão de inscritos no canal Gold. Então, muito obrigado para você aí que está se inscrevendo no canal. É uma honra, né? Uma coisa maravilhosa realmente sentir todo esse apoio da galera. O pessoal chegando junto no Gold. Hashtag Pernambucano no Gold. A gente alcançando marcas maravilhosas junto com você, torcedor, ligado com a gente o tempo inteiro aqui no YouTube. Vamos acompanhar mais uma vez o avanço do Náutico. A tentativa do Fernandinho dentro da grande área. Dominou, pé direito, bateu em cima da defesa. A bola volta ainda para a equipe do Náutico porque tem lateral. Dá uma moralzinha para a galera que está no Twitter também, viu? O De Castro está por aqui. Que sapatada do Patrick Alan para abrir o placar. 1-0 para o Náutico. Otávio está por aqui também. Up, canal Gold. Valeu. Muita gente comentando, participando. O Gold está colocando os gols também, os lances. Então aproveita para curtir com a gente também. Daqui a pouco a gente passa um pouco mais no Twitter. Esperar vocês falarem com a gente pela hashtag, participarem. A gente vai junto com vocês. Bola dentro da grande área, tentativa. Maracujá Bicolô tá aqui assistindo o jogo, rapaz. Torcedor do Paysandu no Twitter. Manda um abraço pro Maracujá Bicolô de Belém, rapaz. Que onda é essa? Torcedor do Papão tá com a gente aqui também. Valeu, tá assistindo o jogo do Náutico. No YouTube, de graça, coisa boa, né, Felipe? Tá em casa ali, ó, de bobeirinha, vai assistir um jogão desse. Tá bom demais, não tá não? Ah, bom demais. Chegar em casa, tomar um suco de maracujá, como é o nome do nosso amigo, assistindo um jogaço na tela do Gol, é tudo de bom.
Coisa maravilhosa, Patrick Allan vem no cruzamento, agora escanteio cobrado, passou pelo Fernandinho lá do outro lado, ele tentou chegar, não deu, saiu pela lateral. Daniel Andrade, de Recife, tá aqui com a gente, ele mandou até vídeo, rapaz, manda lá no WhatsApp também, viu? Coisa linda, ele falou que ficou emocionado com o gol, viu? Obrigado pelo carinho aqui com a nossa transmissão, a gente levando a transmissão para esse Brasilzão, pro mundo! Afogados recomeçando. Tentando reagir a esse golaço. Como disse o torcedor, essa sapatada do Patrick Allan. Que pancada foi essa, viu? O Malto está procurando até agora. Falando nisso, vem Marcos Júnior, colocando na frente. Belo trabalho do Evandro com o Patrick. Patrick volta, pede calma. Boa bola. Mandou para o Marcos Júnior. O corte também foi muito bom do Gabriel. Cortou por baixo, a bola sobrou do outro lado. Danilo Belão. Toca na defesa e agora vai chegando também o Luiz Paulo. Cauã participou, vem Luiz Paulo, tentou o passe para ele, não passou. E a mudança do Afogados não aconteceu. A gente viu que achava que ia abrir, mas ele continua jogando defensivamente. É, esperava um pouco mais desse time do Afogados. Pois é, o Afogados tentando reagir ainda, né? Tentando absorver o que foi esse gol do Náutico, que por enquanto vai vencendo por 1-0. Será que o Náutico faz 2-0, torcedor? Ou será que o Afogados vai conseguir um empate? Vem com a gente, participa aí no chat. Sua participação é muito importante, seu like também. Enquanto isso, a bola fica com o Rafael Vaz. Bora, Afogados! Toma isso aí, rapaz! Trabalho do Luiz Paulo. Aproveitando que a galera tá aqui no chat, participando, arrebentando, comentando, vibrando com esse jogaço. Rapaz, são quase 40 mil pessoas aqui, é brincadeira, né? Vamos subir esse número também, galera? Vamos aproveitar para mandar para aquela galera, naquele grupo dos amigos, dos brothers, pra galera chegar para assistir o jogo também, pra gente curtir junto essa resenha. Pega esse link aí, ó, clica no compartilhar do lado do like aí, ó, e manda nos grupos, manda pro pessoal, fala, galera, tá jogando Náutico e Afogados lá no canal Gold. Vamos curtir junto? Chama eles aí pra gente ver. Vamos passar de 40 mil então. Vamos arrebentar. 41 mil pessoas agora. Chegando no Gold. 11 mil likes por enquanto. Torcedor do Náutico e da Afogados dando um show por aqui. Marcos Júnior. Tocando o lado esquerdo. Vem Cauã. Foi pro chão. Falta. Agora a falta é perigosa a favor do Náutico. É um Afogados que vai sofrendo. Sofreu a pressão do primeiro gol do Náutico. O Náutico cresce na partida. Tem bola parada. O Evandro já puxou a bola ali, viu, Felipe? Exatamente, e interessante é que o Cauã começou a jogar bola, né? Começou a acordar no jogo, começou a ser mais participativo. O Luiz Paulo também começou a apoiar um pouco mais. O gol fez muito bem para o time do Náutico, que continua tendo mais posse, continua buscando finalizar, e a falta é perigosíssima. O Evandro tinha pego a bola, agora o Cauã botou embaixo do braço e falou: quem vai sou eu. Patrick Allan chegou ali, deixa comigo. Ele: não. Cauã ajeitou do jeito que ele pegou essa bola aí, meu amigo. É ele que vai bater, viu? Chamou a responsabilidade o Cauã. Levanta o braço. Vem o Náutico na bola parada. Oportunidade pro Timbu fazer mais um. Vem mudança no Afogados daqui a pouquinho. O Breno já se prepara, já se aquece o camisa número 15. Atenção agora do goleiro Maltos. Vem o Náutico na cobrança. Cauã mandou pra grande área. Tentativa de cabeça. O Evandro tenta o desvio. A bola volta de novo. Tem jogador no chão. Pessoal, que pênalti. O juiz não deu nada. Segue o jogo. Bola com o Náutico ainda. Lohan tentou recuperar. A bola deu uma escapada. O domínio não foi legal, né? E não vem só o Brendo, não, viu? Parece que o Doda tá saindo. Mas o Brendo, número 15, e o Fernando, número 20, já estão prontos pra entrar no jogo. O Fernando já entrou. Vamos ver quem vai sair também, além do Doda. Olha o camisa número 10 aí se despedindo, ó. Beleza, saindo o Jordan então. Camisa número 5. Joga ali no meio de campo. Um pouco mais apagado. O Doda também tentou bastante, mas não teve muito sucesso na partida. E é isso, a mudança dupla acontece primeiro na equipe do Afogados. E o Felipe Luna entrou então, o Brendo com a camisa número 15. Entrou também o 20, o Fernando. É, o Pedro Manta, ele vai tentar reter um pouco mais a bola, né? Depois que o Afogados estava jogando até melhor antes de levar o gol. Depois que levou o gol do Náutico, acabou perdendo um pouco mais a posse de bola. Então ele vai tentar reter um pouco mais a bola para tentar criar as jogadas. O problema é que o Náutico tá marcando muito bem, né? Talvez o problema não seja esse. Exato. Vamos ver.
O Brendo, que tem 24 anos, entrou também aí. O último clube dele foi o Ibis. Atuou 11 vezes na Série A2. Foi revelado pelo Sport. Também passou nas bases do Náutico. Capivariano de São Paulo, no futebol profissional. Ele jogou também por Barreiros. América de Pernambuco, né? O Castanhal, que é uma equipe do Pará. E o Vera Cruz, equipe onde ele conquistou o título da segunda divisão do Pernambucano. E agora tem lateral para a equipe do Náutico. Dentro da grande área, a bola vai chegando. Vai pelo alto, Maltos, para fazer a defesa. Foi bem. Aproveitar para dar aquela moral para a galera que tá com a gente também. Vitor Hugo, tô te vendo aqui, viu? Restaurante Americano transmite o Canal Gold no telão aqui na sede. Venham participar com a torcida. Gente, o Vitor Hugo chamou, viu? Restaurante Americano. Se eu tô em Recife e não tô fazendo jogo, eu tô aí com vocês, viu? Transmitindo o Canal Gold no telão na sede. Bom demais. Para quem tá em Pernambuco aí, é só chegar. Vitor Hugo deu a letra aí para a galera chegar pra assistir no telão. Que moral, hein, Felipe? Tamo no telão, então, lá do restaurante do Vitor, pô. É, e o Vitor manda um delivery pra gente aí, né, Vitor? Faz rapaz, a frente pra gente aí, né? Faz a boa aí. Pós-jogo. Pois é, manda o cardápio aí que eu quero dar uma olhada, viu? Eu sou meio restrita, viu? Sou vegetariana, eu sofro um pouquinho, mas se tiver um arrozinho, um feijãozinho, eu tô dentro. Ó o Náutico mudando aí também, Felipe. Exatamente, Raivanegas e sim, Leandro Bassa vem pro jogo. Raivanegas que fez o segundo gol na primeira vitória do Náutico e o Leandro Bassa que vai estrear. Vamos ver quem vai sair. Maravilha, o Afogados mexe, né? E aí o Náutico aproveita também para se mexer. Lembrando que a gente tem aqui a nossa transmissão recebendo as imagens aí da Federação Pernambucana, pedindo um pouquinho de paciência aí, algumas vezes daquela travadinha, mas é normal, viu? A gente tá trazendo pra vocês o Campeonato Pernambucano, segunda rodada no Vianão. Olha o Raivanegas entrando aí. Detalhe que tanto o Vanegas quanto o Leandro Bassa foram jogadores do Sport, né? Verdade. O Vanegas jogou em 2022 e o Leandro Bassa saiu no início de 2022. Exatamente. Trabalho do Brendo agora, camisa número 15. O Felipe Luna tá nos comentários dando um show, trazendo tudo sobre Afogados e Náutico pra galera, trazendo também sobre as mudanças aí dos jogadores. O Leandro Bassa, que é um atacante de 31 anos, né? Ex-esporte, como já trouxe o Felipe. Ó, parece que o Cauã saiu aí, ó. Vamos confirmando a mudança então. Cauã número 13. Raivanegas entrando. 30 anos, né? O último clube dele foi o CSA, defendeu o Sport em 2022. E o Leandro Bassa, que tem 31 anos, ex-Sport também. Entrando em campo aí são as respostas do Alan A. Olha a bola dentro da grande área, Wagner. Aparece pouco o goleiro do Náutico, viu? Vou exaltar o nome dele aqui porque é pouco a participação por enquanto do goleirão do Náutico. O torcedor do Náutico agradece, não quer o goleirão participando muito mesmo. E é isso, agora ele saiu bem, saiu confiante, fez a defesa e saiu rápido. Tentando levar o Náutico à frente. Agora é o Náutico que busca o segundo gol e o Afogados que busca o primeiro, né? Pra tentar o empate, quem sabe. Tem lateral pra ser cobrado, vem Afogados. Wesley. O Alan Al vai mexendo na equipe do Náutico. Ele tem esse desafio, né? De iniciar e de terminar essa temporada comandando o Náutico. O último que conseguiu foi o Zé Teodoro em 2004. Passou pela base do Curitiba o Alan Al. Iniciou a carreira como técnico profissional no Rio Branco, no Paraná. E a gente vai tendo aqui a confirmação agora da outra substituição, ó. Tá saindo o Fernandinho. Aí, eu não sei se eu tirava o Fernandinho, não. O Alan Al faz a sua escolha, mas também tem que ver o desgaste do atleta, né, Felipe? É complicado a gente analisar isso aí, né? É, correu demais. Correu bastante. Não conseguiu finalizar a tomada de decisão. E trocou um ponta por outro, né? O Leandro Bassa não tem a velocidade do Fernandinho, mas tem uma excelente finalização. E isso é importante pro Náutico agora. Boa finalização, né? Um cara que possa aí aproveitar qualquer oportunidade que apareça. O Leandro Bassa tá ali, ó. Lá do lado direito. Lá na frente, no ataque do Náutico. É onde ele vai se posicionando enquanto Afogados avança. Tentativa de jogada individual da equipe do Afogados. Fernando vai se mexendo. Afogados vai subindo. Tentativa de finalização. A bola sobe demais. Provavelmente sem desvio, o árbitro vai marcar só tiro de meta, a bola vai ficar com o goleirão Wagner.
E as substituições do Afogados não fizeram tanta diferença, né? Uhum. O técnico vai tentar fazer mais uma substituição agora para tentar dar um calor, porque o Náutico não se abateu com essas substituições. Continua jogando muito melhor. Pois é, o Pedro Manta tá ali. Afogados não arriscou muito, aproveitou para renovar o contrato com o técnico Pedro Manta, né? Ele que foi campeão da Série A2. Mantido aí pelo clube para essa primeira divisão do Campeonato Pernambucano. Técnico que tem 61 anos, comandando o Afogados aí pela 7ª temporada. E terminou a Série A2 invicto, viu? 10 vitórias e um empate. Enquanto isso, o Náutico vai subindo agora com o Evandro. Belo passe, a tentativa mais uma vez dentro da área. Marcos Júnior, a bola sobra para o Patrick. Ele tenta a finalização, não consegue. Vem Evandro de novo. Quicou, bateu de perna esquerda, cruzado. Tira a defesa, a bola volta para o Evandro. Pula, recuperação da defesa da Afogados, que manda essa bola para frente. Ela volta de novo e fica com Danilo Belão. Lateral direito foi para cima, queria falta, o árbitro marcou. Falta a favor do Náutico e agora vem a autorização para a mudança que acontece no Afogados. Quem está saindo é o Rodrigo, camisa número 11. E a entrada é do Elias, camisa número 17 da Afogados. Troca peças ofensivas, né? Troca peças ofensivas para tentar manter mais a posse de bola e criar mais jogadas. Vamos ver se na prática isso vai funcionar. O Rodrigo, para mim, fez uma partida bem ruim. Beleza, Rodrigo um pouco mais sumido, né? Falamos pouco o nome do Rodrigo, é verdade, camisa número 11. Nem todo dia é dia, né? Tem dia que o jogador não vai jogar bem. Hoje o Rodrigo não fez a sua melhor partida realmente. Enquanto isso, vem Rai Vanegas. Pra cima, camisa número 77. Ameaçou o cruzamento. Wesley tentou fechar. Vem bola pra grande área. Tira de primeira, Gabriel. Afasta, manda pra longe. A bola ainda quase ficando com o Náutico. Mas quem dispara agora é o Fernando. Parte pra cima. Busca a oportunidade, camisa número 20. Tá caindo ali bem coladinho na lateral esquerda da equipe da Afogados e tá mostrando talento, tá indo pra cima, tá buscando oportunidade, tá mostrando atitude também. Elias entrando agora na equipe do Afogados, Elias atacante, né, 30 anos. Na segunda onda ele atuou em 8 partidas, marcou um gol e já defendeu algumas equipes aí ao longo da sua carreira. São Luís, Aimoré, Joinville, CRB, Novo Hamburgo, Pelotas e Ferroviário. Então tem aí bastante variação de times em que atuou o Elias. 30 anos também, já experiente. Enquanto isso vem o zagueirão Rafael Vaz, mandando para o Guilherme Matos. Agora o passe do Guilherme foi muito forte, acabou não chegando com qualidade lá na frente para o Leandro Bárcia. O Afogados aproveita para recuperar essa posse de bola. No meio de campo, o trabalho do Brendo. Ele de novo com a bola. Gira, busca a opção, encontra o Wesley. Wesley já manda essa bola no Fernando. Fernando dispara. É o lado agora que o Afogados mais trabalha, né? O lado esquerdo ali do seu ataque, o lado direito da defesa do Náutico. É o lado que está encontrando mais espaço, né? É o lado que ele está conseguindo reter um pouco mais a bola, até porque o lado direito, que é o lado esquerdo do Náutico, está bem forte com o Luiz Paulo, não está dando brecha, né? Pois é, e a gente já conseguiu conferir, né, que vem 3 modificações na equipe do Náutico agora. Vem aí Igor Pereira, número 5, Marco Antônio, número 8, vem também o Paulo Sérgio, camisa número 9. São 3 modificações na equipe do Náutico, enquanto o Afogados vai tentando se soltar na partida. Tô achando interessante a movimentação do Fernando. Daqui a pouquinho o Felipe Luna vai falar um pouco sobre as modificações dos dois lados. O Náutico se prepara para fazer mais uma. Você tá curtindo com a gente aqui o Campeonato Pernambucano, a segunda rodada no Vianão, no canal Gold. Estádio Valdemar Viana de Araújo. Modificações que vão acontecendo agora. A galera sempre relembrando, né, que a gente recebe as imagens da Federação Pernambucana. Então a gente recebe essas imagens e traz para vocês. Então pedir sempre um pouquinho de paciência aí. Ou alguma travada ou outra que pode acontecer durante o jogo. Beleza? Um pouquinho mais de paciência daqui a pouquinho. O jogo normaliza e volta a acontecer aí na velocidade normal. A gente está tendo as saídas agora do Marco Júnior. O Evandro também é uma opção que vai saindo. As entradas então do Igor Pereira, 5. Marco Antônio, 8. Paulo Sérgio, 9. Marco Júnior vai se despedindo ali. O Evandro também. O Evandro lutou muito, não teve grandes oportunidades, não. E aí as 3 modificações da equipe do Náutico. Já tinha colocado o Rai Vanega, já tinha colocado o Leandro Bárcia também. É o Alan Al trabalhando, viu, Felipe?
Exatamente, querendo ganhar o jogo, né? Até porque 1-0 com 28 minutos do segundo tempo é um placar perigoso. E você ter banco para você utilizar, o Paulo Sérgio, por exemplo, que entrou, que é o exímio finalizador, você tem que realmente utilizar. Olha que perigo essa bola dentro da grande área, o Náutico consegue recuperar. Primeiras participações do Igor. E o Afogados não foi uma equipe que chegou assim com tanta qualidade pelo lado de campo, não, tentando cruzamentos. Dentro da grande área, tentativa do jogador do Afogados, foi pro chão. O Jardel queria um pênalti, né? Levantou ali meio sem falar muita coisa, mas o pessoal pediu um toque, o juizão não deu nada. E o pessoal da Alambrada tá ali curtindo. É bom demais acompanhar o jogo na Alambrada, hein? Massa. Ah, é muito bom. É o famoso futebol raiz, né? Eu gosto de acompanhar o jogo ali atrás do gol também. Muita gente prefere acompanhar ali no meio, né, do gramado, do campo. Eu acostumei a assistir muito jogo assim, na parte de trás do gol mesmo, de um dos gols. Eu gosto. É bom pra chamar pra galera aqui. Vocês gostam de assistir o jogo aonde? Escanteio cobrado, tá lá dentro. Tira a defesa, afasta o perigo, o Náutico mais uma vez. A bola volta e fica com o Felipe. Mudanças na tela, viu, pessoal? Olha as saídas aí pra vocês. Ó, o Lohan, o Evandro e o Marcos Júnior saíram. Defesa do goleirão Wagner. Lohan participou pouco também da partida do camisa número 30. As mudanças foram essas. Já temos quase 30 minutos nesse segundo tempo. Lembrando que teremos Maracanã e Ceará, domingão 21. Pra você curtir o Campeonato Cearense por aqui com imagens e grátis. Tô nessa aí com vocês, viu? Canal Gold, se inscreve, já aproveita, ativa o sininho pra você não perder nenhuma novidade. Vai ser bom demais ter você com a gente no domingo também. Campeonato Estadual, Cearense, Pernambucano, Carioca. É tudo aqui no Gold. Domingão tem muito mais. Merecia uma transmissão do Campeonato Cearense. Sim, o Fortaleza vive uma fase sensacional, o Ceará buscando se recuperar. Então, quem ganha com isso é o Brasil. Quem ganha com isso é o Brasil, com certeza. Bem lembrado, olha o chute passando pela linha de fundo. É, a bola vai ficando com o Wagner. Vem o goleirão para a cobrança de tiro de meta. Vai mandar essa bola lá em cima, pede para a galera se mexer lá na frente. 30 minutos. Felipe Luna, como é que tá o jogo na sua opinião? Esse segundo tempo passou voando, né? Passou rápido, ele não parou, na verdade, né? Como é que tá o Afogados? Como é que tá o Náutico? O Náutico tá mais perto do segundo gol ou o Afogados está mais perto do primeiro? O que você tá achando da partida agora? O jogo, quando ele sai gol, né, ele fica bom, parece que ele passa mais rápido o tempo, né, ele corre, né, e o jogo realmente melhorou, mas para um lado só, para o Náutico. O Afogados tenta reter a bola, mas não consegue ser um time criativo, não consegue trocar passes no último terço do campo, e o Náutico, eu espero que ele possa ter um pouco de postura ofensiva no ataque, né, porque 1-0 é muito perigoso. O Afogados, num cruzamento, numa finalização, pode acabar empatando o jogo. Então a gente pode ter um final de jogo aí um pouco mais feliz. Um pouco mais emocionante. Vamos ver agora o avanço, o cruzamento. A bola vai chegando e passando pelo Raiva Negas. Ele até tenta alcançar, mas ela vai direto pela linha de fundo. Tiro de meta para o Maltos. Só que o ataque do Náutico agora foi muito coordenado, viu? Muitas peças avançando. O cruzamento acontece e vai muito forte, é verdade? Mas o Náutico foi inteligente agora no ataque. O cruzamento acabou não saindo como queria a equipe. Trabalho do Afogados. Enquanto isso, vem Luiz Paulo, lateral esquerdo, avançando. Patrick Alan recebe, toca de lado. Raiva Negas aparece. Chegando no meio, camisa número 8, Marco Antônio. Agora vem o contra-ataque do Afogados. Fernando colocou na frente. Bom passe. A possibilidade do chute direto pro gol. Passou por cima. Wagner acompanha. Chance do empate do Afogados. Quase. Bela jogada do lado esquerdo. Fernando avançando. Elias e Brenda aparecendo. E ó, você é torcedor alvirrubro. Por apenas R$ 24,90 por mês. Você assiste a todos os jogos do Náutico nos Aflitos, todos, galera, R$ 24,90 por mês. Acessa aí rapidinho, ó, o QR Code tá na tela.
mas é o www.sociomaisfieldonordeste.com.br para você ser sócio Alvirrubra. Aproveita aí, aponta o celular pro QR Code. R$24,90 para assistir todos os jogos. Que é isso, gente? Nos aflitos, bom demais. Grande oportunidade, no precinho, hein? Enquanto a gente viu o Afogados aí tendo uma bela chance de finalização, passou por cima do gol do Wagner. Mas é isso. E foi a melhor chance, né? Por incrível que pareça, foi a melhor chance do Afogados até o momento nesse segundo tempo. Conseguiu trocar bem passes, chegou finalizando por cima. Foi a melhor jogada do Afogados até o momento. Boa, boa chegada. O Afogados buscando o empate. O Náutico tentando fazer o segundo. Trabalho agora do Luiz Paulo. Muita buzina, muito barulho no Vianão. E você acompanhando o Campeonato Pernambucano, a segunda rodada aqui no Gol. O Náutico está chegando à sua segunda vitória na competição. Já tinha vencido o Flamengo. Agora o cruzamento do Patrick Allan dentro da grande área. Tentativa de cabeça. Tira a defesa do Afogados. Agora sai velocidade. Busca a melhor opção. A equipe do Afogados. Brendo. Camisa número 15. Recebe na lateral direita. Faz o corte. A gente já vai vendo o Robinho. Camisa número 16 ali pronto para entrar no jogo também. O Náutico despacha essa bola lá na frente. Ela fica com o Everton. Capitão toca de lado e manda pro parceiro ali, o Gabriel. Gabriel fica com ela, busca a melhor opção, tenta o passe direto. Muita disputa, muita força. E o trabalho do Igor Pereira. Colocou na frente, Patrick recebeu, avançou, foi desarmado. Pegou Brendo. Jogou na frente pelo meio de campo, a gente vai vendo o Patrick Allan ainda brigando muito. Patrick com muita disposição física, né, Felipe? É um dos jogadores que vai se destacando nesse sentido também, entrega demais, né? Me surpreendendo, inclusive, rapaz, né? Início de temporada, correndo, brigando por todas as bolas. É óbvio que ele tá cansado, né? Mas está conseguindo entregar um poder físico diferenciado pro Náutico nesse final de jogo, né? São 35 minutos do segundo tempo, o cara parece que começou a jogar agora. Exatamente. Tem escanteio para Afogados. Felipe Luna arrebentando aqui nos comentários, trazendo todos os detalhes para você ligado com a gente no canal Gold, Campeonato Pernambucano. Flávio tá aqui no Twitter, tá mandando mensagem também. Vamos ver esse cruzamento. Tira. Luiz Paulo tá acompanhando aqui o Pernambucano no Gold. Hashtag Pernambucano no Gold para você participar com a gente. Mandar sua mensagem, falar para quem você tá torcendo. E agora tem mais um escanteio que vai sendo cobrado pelo Felipe. Se concentra o camisa número 22. O torcedor da Afogados está ali no alambrado torcendo muito. Tem levantamento feito dentro da grande área. Consegue afastar mais uma vez o Náutico. Igor Pereira ajudando na defesa. Afastou o perigo camisa número 5. A bola voltou lá atrás. Goleirão Maltos. Maltos que é um goleiro jovem, viu? 23 anos. Estava no Serra Branca da Paraíba, disputou o estadual de 2023. E ele começou a carreira no Internacional. Depois ele seguiu a formação na base do Corinthians, atuou por 3 temporadas por lá. E chegou a treinar nos profissionais do Corinthians também, ao lado do Cássio, por exemplo. Alguns outros grandes jogadores aí do Corinthians. Em 2021 ele chegou a passar no Campeonato Português, foi emprestado para o Famalicão. Voltou para o Londrina e agora está nos Afogados. Cobrança de lateral, já vem para receber o Robinho. Robinho número 16 entrou em campo. Já temos 37 minutos, é o segundo tempo, é a reta final. Vamos ver como é que vai ser os Afogados agora com o Náutico. Vencendo por 1-0, Wesley disparou, Afogados avançando. Vem o camisa número 6, de trivela o cruzamento, boa bola, tirou Igor Pereira. A bola volta para o Felipe, perna esquerda, tentou ajeitar. Manda essa bola para o lado, tentativa de finalização, chega também Brendo. Passe pelota pra ninguém. Danilo Belão agradece e fica com ela. E aí o Elias vai tentar buscar essa bola. O Náutico aproveita pra sair. Leandro Bárcia é quem aparece na ponta direita. Na esquerda tem Raiva Negas. Recuperação de bola do Brendo. Mandando pro goleirão Maltos.
Breno participando aí também, jogador de 24 anos. Buscando esse espaço aí no meio de campo. Olha o Breno ali, ó. Círculo central, vai receber a bola agora. Já levanta a cabeça, faz o domínio e devolve do lado esquerdo. Mandou de lado ali pro Elias. Vem Afogados mais uma vez. O Wesley se apresentando, tenta o cruzamento, a bola bate, explode na defesa do Náutico. E agora vem contra-golpe. Paulo Sérgio recebeu, tocou na frente, boa bola. Leandro Bárcia, 2 contra 3. Ameaça o chute, volta, perna esquerda, bateu! Mas bateu pra fora, a chance do Náutico pra fazer o segundo. Leandro Bárcia aparece, o Paulo Sérgio esperava a bola não chegou, mas foi uma grande oportunidade, Felipe. Excelente oportunidade, Leandro Bárcia, que tem muita técnica, muita qualidade, cortou muito bem. Essa tomada de decisão que o Fernandinho não vinha tendo no primeiro tempo é o que o Leandro Bárcia pode oferecer para o Náutico. Agora ele poderia ter soltado para o Paulo Sérgio, estava sozinho, né? Mas acabou finalizando para fora, mas foi um bom ataque. Bom ataque, pô, bom ataque, boa tentativa. Claro que o Paulo Sérgio ficou na bronca ali, né? Queria o passe não chegou. Alan Al, atento. Acompanhando a equipe do Náutico, que tenta sair de novo. Marco Antônio. Avança o camisa número 8, queria a falta. Falta acontece. O assistente foi quem apoiou ali a arbitragem para marcar essa falta. Tá aí no chão, camisa número 8. Do Náutico, que entrou nesse segundo tempo. Pede calma ali o Marco Antônio. Tranquilidade para os companheiros. O Náutico vai vencendo, mas vai vencendo por 1-0. O jogo está perigoso. De um lado, o Náutico tentando fazer o segundo. Do outro lado, Afogados tentando fazer o gol de empate. Bola voltando para o goleiro Wagner. Mandou o passe no meio de campo. Mandou meio mais ou menos. A bola chegou no Paulo Sérgio. Ele toca de lado. Vanegas tenta o cruzamento. A bola bate no Gabriel. Sai pela linha de fundo. Tem escanteio para o Náutico. Vem Timbu. E o Vanegas, ele entrou meio desligado no jogo, errando passes, né, um pouco lento. Diferente da estreia dele com a camisa do Náutico, né? Precisa mostrar um pouco mais nessa reta final. Vamos ver se ele vai conseguir, então. Luiz Paulo toca no Vanegas. Vem ele de pé direito. Boa bola, cruzamento. A bola vai pra fora. Que chance do Náutico. Ninguém pra cabecear, muito menos pra tentar o tapa. Tem jogador caído agora. Náutico vai vencendo, já que tem jogador caído. Vamos acionar o Felipe Luna mais uma vez. Felipe, o que você está achando individualmente dos jogadores de Afogados e Náutico? Tem alguém que mais se destacou na partida? Quem são esses atletas que mais chamaram a sua atenção no jogo de hoje? É, no time do Afogados é complicado a gente falar, né? Porque eu não consegui enxergar realmente nenhum jogador que conseguiu se destacar, conseguiu fazer algo diferente, conseguiu mostrar um bom futebol. No time do Náutico, eu gostei bastante do Patrick. Acho que foi um jogador que foi bem participativo, um jogador que buscou a todo momento criar jogadas. Esse, para mim, é o meu destaque até o momento desse jogo. Maravilha, tá perfeito então. O Patrick realmente foi um dos destaques, autor do único gol da partida, inclusive, e não foi um gol qualquer, né? Foi um golaço. Bola do Brendo, Felipe Luna com a gente nos comentários, trazendo todos os detalhes de Afogados e Náutico, toda a leitura do jogo para você que nos acompanha aqui no canal Gold. 12 mil likes, galera. Cadê nosso 13 aqui? Nossa meta. Vamos bater aqui rapidinho essa meta de 13 mil? 42 praticamente no relógio. A gente conta com vocês. Mostra a força aí do torcedor do Afogados e do Náutico agora. O pessoal já tá falando do jogo de domingo também, viu? Bora pro jogo domingo, galera. O Náutico é a sua torcida. O time precisa ver os Aflitos lotados. Tá certo. E você que vai pro Aflitos também, você pode colocar o celular no load. Menos Paulo. E a importância dessa vitória é gigante, né? Tá jogando o Náutico para vice-liderança do campeonato, né? É muito cedo ainda, sim, mas se começar o campeonato na vice-liderança, não é de se jogar fora. Com certeza, importantíssimo esse resultado para a equipe do Náutico. Joga pressão, né? Faz sua parte. 2 jogos, 2 vitórias, é isso que tem que fazer. É isso que o torcedor espera, sempre. Retrô tá com 6 pontos, Náutico chegando a 6. Santa Cruz também tem 6, são os únicos 3 times que tem 6 pontos. Cruzamento feito, tira Gabriel de cabeça. Cruzamento do Leandro Bárcia, bem participativo do lado direito, inclusive. O Central tem 3 pontos, mas só tem 1 jogo, pode chegar a 6 também. Sport só tem 3 pontos, já tem 2 jogos, perdeu, né? O Retrô ganhou.
Aí o Sport vai pra quinta posição. E aí a gente tem Maguari em sétimo, Flamengo oitavo, Afogados com esse resultado tá em nono e o Porto tá em décimo. O problema é que o Porto ainda joga, né? E pode jogar o Afogados pra última colocação. Dentro da grande área, a tentativa do Náutico, a bola vai passando. Paulo Sérgio até olhou pra ela, mas não chegou. É o Campeonato Pernambucano chegando pra você aqui no canal Gold no YouTube de graça. O canal Gold trazendo o Campeonato Pernambucano pra você. Ligado com a gente aqui no YouTube. O torcedor do Náutico fazendo aquele barulho aqui no chat também, participando demais. 13 mil likes, hein, galera? Vocês são demais mesmo. Não tem jeito. Arrebentando aqui com a gente o torcedor do Náutico do Afogados. 45 mil pessoas assistindo ao jogo. Enquanto isso, a bola fica com o Gabriel. Agora é o goleiro Maltos. Vem com ela nos pés, o Náutico não pressiona tanto assim, não se expõe também o Paulo Sérgio, não. Volta, recua, espera o Maus trabalhar, e aí o Afogado tá perdendo, né? Se o Maus demorar, pro Náutico é bom demais. Agora sim ele manda lá em cima, de cabeça, Igor Pereira. Igor Pereira entrou bem, viu? Paulo Sérgio foi cercando, fez a falta do camisa número 9, tá no chão. Brendo. Falta para Afogados. O Afogados gosta de aproveitar esse tipo de oportunidade de bola parada, mesmo sendo praticamente no círculo central. Fernando pede pra galera avançar, se mandar. Mesmo assim, ele prefere o toque no Brendo. Brendo recebeu o bote do Patrick Alan, falta. Me impressiona no Afogados a falta de intensidade, né? O jogo tá acabando, o time tá perdendo, o goleiro fazendo cera, né? O jogador pedindo para outros jogos, os companheiros passarem. Então me impressiona aqui a falta de velocidade do Afogados na reta final. Pro Náutico tá excelente. Aí você tem um ponto realmente, né? É a falta de opção, talvez, que tinha ali, né? O goleiro Maltos, né? Vamos para mais 6 minutos então, pessoal. Vamos até 51 mais 6. É o que o árbitro definiu para essa partida. Vem agora a bola parada. Vem para cima, Afogados, para tentar esse empate. Será que dá? Será que o Náutico vai segurar essa vitória? Vamos saber agora porque tem cobrança. Felipe passou pela bola, deixou de lado. Vem Brendo, levantamento. Dentro da grande área, tira a defesa do Náutico mais uma vez. Tem disputa pelo alto. Afogados leva melhor. A bola fica com o Felipe. Vem ele. O passe é bom. Entrega no Brendo. Cruzamento dentro da grande área. Batida pro gol. Robinho. Bateu e ficou sentido do camisa número 16. Já levantou rapidinho. Tem a chance agora no contra-ataque. Patrick Alan. Cortou. Foi pra cima. Falta. Falta boba agora do Elias. Um Afogados que tentou aproveitar, quem sabe, aí a sua última possibilidade de bola parada. Ainda tem jogo pela frente, mas a chance era essa. Acabou desperdiçando e o Patrick foi atingido. E belo contra-ataque, né, do Patrick. Mais uma vez com muita velocidade. Jogou a partida inteira. Parece que começou agora, né? Muito bem no jogo. Muito bem, camisa 20 do Náutico. Pode ser aí um dos grandes jogadores desse campeonato pernambucano. Está mostrando um bom início de temporada. Pois é, pode ser um dos destaques, né? Sem dúvida alguma. Vamos ver se o torcedor também acredita no Patrick, se tem outros jogadores que chamaram mais a atenção da galera aí. Você participa com a gente aí nessa reta final do chat, viu, pessoal? Manda aí. Segunda rodada do Campeonato Pernambucano. Via não, e é o Gold, o canal Gold no YouTube, trazendo tudo pra vocês do Campeonato Pernambucano. Bom demais, hein? Começamos 2024 daquele jeito. Tem lateral, vem Luiz Paulo. Coloca a bola em jogo. Ana Valentina tá aqui participando. Acaba, pelo amor de Deus. É porque tá 1-0 só, né, Felipe? O torcedor fica maluco, né? Ah, fica desesperado, né? Fica desesperado porque quer garantir os 3 pontinhos, né? É aquela agonia, aquela aflição. Muita gente reclamando muito do jogo do Náutico. Realmente não foi uma boa partida, não foi a melhor partida do Náutico. O torcedor tá na bronca, mas é aquela coisa, né? Os 3 pontos vieram. Trabalho agora do Afogados, no meio de campo. Vem pelo lado esquerdo para tentar o cruzamento. Elias aparecendo, cruzamento feito, a bola viajando. Tentativa pelo alto era do Robinho. A bola chega no Felipe. Chegava, Paulo Sérgio veio primeiro. Vamos ver o camisa número 9, foi pro chão, caiu, o juizão não deu nada. Felipe recuperou. Boa bola, bela oportunidade. Vem Robinho no cruzamento, a bola bateu no Luiz Paulo.
Deu uma salvada ali o Luiz Paulo para impedir o cruzamento. Tem lateral do Afogados, tem pressão demais. Lateral com muita distância do Felipe agora. Mandou lá dentro da grande área, tentativa de cabeça, Casquinha, a bola vai sobrar do outro lado, vai ficar com o Leandro Bárcia. Estamos chegando na reta final da partida, 48 minutos, o árbitro prometeu, mais 6. Vamos para 51 minutos, galera. A gente vai vendo o cartãozinho aí do Elias, e foi um jogo com poucos cartões amarelos, na verdade, né? Praticamente nada. Trabalho da Afogados, permanecendo no campo ofensivo. Trabalho do Elias. Camisa número 17 tocando para trás, mandou para o Gabriel. Torcedor do Afogados acredita, faz barulho, incentiva. Vem bola na entrada da grande área, tentativa de cabeça. A bola tá viva ainda, o capitão vai receber. Tentou Everton, a briga tá boa na meia lua. Recuperação do Náutico, Luiz Paulo fica com ela. Manda pra frente de perna esquerda. E manda pra longe. Com pressa, Elias. Vem pra cobrança de lateral. Recuperação agora da equipe do Náutico. Bola na frente, Leandro Bárcia tenta chegar, o goleirão consegue pegar, mas pega em dois tempos o goleiro Maltos. Com dificuldade, mas dessa vez com muita pressa. É o Afogados tentando ainda pela última vez, quem sabe pressionar a equipe do Náutico para buscar um pontinho. Brendo. Bola na frente, recebe o Wesley. Ele tenta a devolução dentro da grande área. Bola era para o Eric. Tem escanteio para ser cobrado. Próprio Eric na bola. Vai se aproximando também o Fernando. É ele que vem para a cobrança. Fernando número 20. Ajeita com carinho. Toma distância. Vem de pé direito. Todo mundo chegando na grande área. Everton, Gabriel, todo mundo lá dentro. Pode ser a última oportunidade do Afogados. Pé direito na bola, Wagner. Saiu bem o goleiro do Náutico para fazer a defesa, tirou, deu aquele soco na bola, mandou para longe, tem mais um escanteio Afogados. São os últimos segundos agora, pode ser a última chance realmente, vem Fernando de novo, belo tapa, de novo lá no alto, Wagner faz a defesa, a bola volta, a tentativa do Felipe furou. A bola ainda fica com ele, vem o camisa número 22, no momento que o árbitro apita pela última vez, final de jogo, vitória do Náutico. Segunda partida, segunda rodada, o Náutico chegando à segunda colocação do Campeonato Pernambucano com esse resultado, venceu o Flamengo por 2-0 na estreia, agora vai vencendo também o Afogados por 1-0, finalizada a partida, Patrick Alan é o nome do gol, o único gol da partida, e temos realmente um grande resultado do Náutico, Felipe Luna, belo jogo, belo resultado do Náutico. Belo resultado para o Náutico, belo início de temporada para o Náutico, que consegue duas vitórias consecutivas. Não é um time que encanta, mas é um time de muita força física, de muita velocidade. Precisa ajustar esse terço final do campo, mas é um time que mostra para a gente que pode dar mais nessa temporada. Pode entregar um pouco mais. Está vendo alguns lances aí do Fernandinho, que tem muita velocidade, mas o Alan Al pode trabalhar um pouco mais essa finalização do jogador, pode ajudar um pouco mais, talvez soltar um pouco mais a bola. Mas a verdade é que o Náutico inicia, Mila, a temporada de uma forma muito bacana, vencendo contra adversários que não têm investimento tão alto para poder ali brigar nos clássicos, que são os jogos mais complicados, né? Então ele consegue pontuar vencendo e entrega essa pressão para os clássicos. Bom início de temporada do Náutico. Olha o golaço aí. Isso foi um golaço. Mas sim. Belo gol, realmente. E aí alguns lances para o Felipe Luna comentar um pouquinho também, as oportunidades, né? O torcedor do Náutico, claro, ficou na bronca aí com o rendimento da equipe em alguns momentos, mas os três pontos aconteceram, vieram e a equipe está na segunda posição. Os lances estão aí na tela, Felipe. É, um golaço, né? A gente falava que o Náutico precisava finalizar um pouco mais fora da área. Na segunda bola que ele tenta, acaba fazendo um golaço.
Começou o jogo um pouco com muita velocidade, travou do meio para o fim do primeiro tempo, mas conseguiu organizar o seu meio campo no segundo tempo e aí conseguiu trazer uma baita vitória para o torcedor alvirrubro. Deve estar feliz agora. Com certeza. Felipe, vamos conferir a classificação agora junto com os torcedores que estão aqui com a gente no canal Gold. Vamos ver como é que fica essa história, então. A classificação fica muito interessante para a equipe do Náutico, que vai ficando ali na segunda posição. O Retrô está na primeira posição, 6 pontos em 2 jogos. Náutico está em segundo também com 6 pontos. São as únicas 3 equipes com 6 pontos. Retrô, Náutico e Santa Cruz, 2 jogos para cada um. Central ainda vai jogar, pode chegar a 6 também. É a única equipe que pode alcançar essas 3 equipes agora. Sport está com 3 pontos apenas em 2 partidas. Petrolina vem com 1, Maguari também 1, 6ª e 7ª colocação. O Flamengo está em 8º e na zona de rebaixamento, aquela zona que rebaixa as 2 equipes para a 2ª divisão do Campeonato Pernambucano, Afogados e Porto. O detalhe é, se o Porto vencer, sai da zona de rebaixamento e ainda empurra o Afogados para a última colocação. O prejuízo é grande demais para o Afogados, mas o Náutico está feliz e eu estou feliz de estar aqui com vocês no Campeonato Pernambucano. Que honra é essa? Nunca vou esquecer de estar aqui com essa galera acompanhando o Pernambucano, a 2ª rodada. Felipe Luna, um prazer te conhecer também, viu? Muito obrigado. Prazer foi meu, foi ótimo, né? E vamos torcer para que tenhamos próximos jogos aí juntos aí. Forte abraço para você. Que alegria estar com essa galera aqui no YouTube do Gold, acompanhando o Campeonato Pernambucano, galera. Não deu para acompanhar todo mundo, muito menos para ler todas as mensagens, porque vocês realmente vieram num grande número. Foi uma festa maravilhosa. Obrigado demais, galera. A gente se encontra na próxima oportunidade, então. Felipe Luna nos comentários. Eu sou a Mila Garcia, estive com vocês aqui na narração. A gente se vê. Fica ligado aqui no canal Gold. Let's Gold! Até mais. Tchau. Thank you.